Sim, doutor. Sim, doutor. Ok. Tem algumas pessoas ainda entrando. Às 18h35 nós começamos. Mais um, dois minutinhos, tá bom? Muito bem, boa noite a todos. Vou dar início a mais uma das nossas reuniões de terça-feira do CEPET. E hoje nós teremos uma noite toda ela dedicada para analgesia e sedação dentro da UTI. Então, como a gente volta e meia tem feito, principalmente nessas reuniões em que nós temos um convidado de fora, nós estamos voltando depois da nossa última reunião online, que foi no final de novembro. Nós voltamos às nossas reuniões de terça-feira na semana passada, na semana retrasada, com a primeira reunião lá no CEPET. Como a gente tinha combinado, nós vamos fazer algumas reuniões presenciais, mas provavelmente a maior parte delas, nas reuniões de terça-feira, elas serão online. Principalmente com esse objetivo de aproveitar a oportunidade de poder ter alguém que vem de fora, com a facilidade que hoje se tem, né, com as reuniões online, com os softwares. A gente, de alguma forma, já se adaptou à plataforma do GoToMeeting e a gente tem feito a maior parte das nossas reuniões online por essa plataforma. E não temos intenção nenhuma de mudar. E, de alguma forma, isso facilita a interação nossa aqui, de Curitiba, com médicos de grande porte, importantes de outras cidades do Brasil. Antes de nós termos essas reuniões online, nós tínhamos no máximo duas, três reuniões por ano com convidados que viessem. Que vinham de fora. Então, acho que nós ganhamos muito nos últimos 2 anos, especialmente no ano passado, com essas reuniões online. E nós vamos ter uma reunião hoje com a presidente do comitê de
sedação e analgesia da MIB, a doutora Viviane, e eu vou apresentá-la melhor depois na reunião de fundo. Mas como tem sido praxe muitas vezes, a gente primeiro faz uma revisão de algumas considerações sobre o assunto de fundo, até para estarmos todos melhor preparados para a apresentação da reunião magna posterior. Então, nós dividimos a nossa reunião hoje, essa reunião aí dos próximos 50 minutos, mais ou menos. Eu vou falar aí durante uns 20 minutos, apresentar para vocês rapidamente essa revisão que eu encaminhei para vocês no final de semana, que é uma revisão do up-to-date de sedação e analgesia em pacientes críticos, doentes, criticamente enfermos, a seleção, início, manutenção e retirada. E como vocês estão vendo aqui, eu estou dando o crédito, né? Ela é baseada nessa apresentação, que eu queria fazer um pouco junto com vocês, então peço que vocês abram, podem manter aberto a apresentação aí do up-to-date junto de vocês. E aí, nos próximos 15, 20 minutos, nós vamos discutindo um pouco essa apresentação, que dá que delineia de uma forma geral o início de drogas analgésicas e principalmente sedativas nos pacientes críticos, né? E depois, na segunda metade, acho que é você, né, Carol, que vai fazer a apresentação daí de um artigo publicado recentemente, mostrando se houve alguma mudança na utilização de drogas analgésicas e sedativas antes e depois do COVID. Vocês sabem que durante o COVID nós usamos muitas drogas analgésicas e sedativas, muitas drogas que habitualmente não usávamos. A Carol vai mostrar um pouco disso, se houve mudanças ou não, e a gente espera que depois a Viviane venha trazer também novidades no sentido de que aquilo que nós, de alguma forma, usamos durante esse período da pandemia, se elas são válidas e se podem fazer parte da nossa prática diária dentro da UTI, agora não completamente pós-COVID, mas com o COVID bastante diminuído. Muito bem, isso posto, vocês que já estão aí com a apresentação aberta, deixa eu chamar alguém, Camila. Camila Panizza, tudo bem, Camila? Oi, doutor, tudo bem? Tudo bem. Me conte um pouquinho, baseado no artigo, quais são as principais razões da gente utilizar drogas sedativas e analgésicas nos pacientes críticos? Certo. Boa noite. Boa noite. Então, o artigo começa falando sobre ansiedade, né, doutor? Uhum. Que pacientes podem apresentar ansiedade tanto pelo medo de estar na UTI, eles podem ter medo de morrer, é um ambiente totalmente estranho, então a gente pode estar usando para esse motivo. Em alguns momentos, para dor, então a gente tem que saber diferenciar se o paciente está com dor ou não, uma avaliação contínua disso, se vai precisar ou não para dor. O que mais que o artigo fala? Pode ser para agitação ou delírio, dependendo. Basicamente, é mais isso que eu me recordo, doutor. Ótimo. Douglas, quais são as principais razões para nós utilizarmos drogas analgésicas e sedativas na UTI? Acho que o artigo cita 5 principais causas, né? Ou principais razões, indicações para se usar. Sim, doutor. Está ouvindo bem? Estou ouvindo bem. Tá. Como o colega já falou, e vou reiterar o que ela falou, o alívio principalmente da angústia, né? Angústia pode ser entendida ali como dor, que pode alcançar até 51% dos pacientes, a dispneia, alívio até da questão do delírio ali, até para diminuir o tempo de ventilação, o tempo de hospitalização desse paciente,
Estudos já mostram que quando você não interage com esses pacientes, não faz uma boa analgesia, uma boa sedação, esses pacientes até têm uma mortalidade aumentada e saem da UTI até com distúrbios cognitivos, tá? E, além disso também, o que a gente pode citar também? Além até de estratégias só farmacológicas de sedação e analgesia para esse paciente, também o artigo foca muito em estratégias não farmacológicas. Até para a gente também não encher esse paciente de medicamento sem uma causa necessária. Então, ele enfatiza muito bem que entramos com sedativos e analgésicos, principalmente quando esse paciente já teve uma falha nas terapias não farmacológicas. A ideia é de que as terapias farmacológicas devem entrar na prática de rotina sempre, né? E que você deve utilizar a prática farmacológica, de um modo geral, como uma adição à técnica não farmacológica, mas nunca deixar de utilizar as técnicas não farmacológicas. Muito bem, gostei muito da resposta de vocês. Então, nós vamos falar menos de tratamento da dor e vamos falar mais, o capítulo se refere muito mais ao controle da agitação dentro da UTI, né? Lembrando que isso é muito comum entre os pacientes de UTI, especialmente pacientes entubados ou com dificuldade de comunicação, né? Há uma tendência cada vez maior de que a utilização de drogas sedativas seja feita baseado naquilo que o doente precisa. E quando o doente tem dificuldade de comunicação, há uma tendência em a gente usar mais, até com o medo de que o doente eventualmente não consiga expressar a sua ansiedade e a sua dor. Mas os pacientes entubados, de longe, são os doentes em que praticamente faz parte da rotina utilizar a sedação contínua e, muitas vezes, cada vez mais, de uma forma intermitente. Né? Lembrar que a agitação, ela aumenta o desconforto do doente, ela, de um modo geral, ela é um sinal de má prática, né? Se a gente deixar o doente sentindo dor, o doente muito agitado, com aflição dentro da unidade de terapia intensiva, ele vai ter realmente más lembranças e mais efeitos de longo prazo de sequelas do seu internamento dentro da unidade de terapia intensiva. E aumenta o tônus simpático. Aumentando o tônus simpático, tem taquicardia, aumento do consumo de oxigênio, faz parte, principalmente no doente crítico, na sua fase de compensação, além da droga vasoativa, do volume, etc. e tal, também diminuir o consumo de oxigênio. Então, são várias aí as indicações para se usar esses sedativos. Também, salvo algumas poucas exceções, essa tem sido a tendência cada vez maior, por exemplo, paralisia neuromuscular e procedimentos, administração de medicamentos sedativos analgésicos, ela não deve ser rotineiramente baseada na angústia antecipada, mas sim naquilo que é observado. Então, isso também traz a responsabilidade do médico de, na beira do leito, ele ter que avaliar frequentemente ansiedade, dor, angústia por parte do doente, dispneia, falta de ar, enfim, e tratar isso o mais rápido possível, de uma forma mais acelerada e precoce, mais como uma resposta do que uma antecipação, já que se conheceu muito nos últimos anos os efeitos indesejáveis, tanto da agitação, mas também da sedação excessiva. Eu gosto de dizer de que já se tornou uma máxima minha nos últimos 10, 15 anos. A coisa que eu mais vi mudar dentro das unidades de terapia intensiva, quando me formei na década de 80 e pratiquei muito medicina de beira de leito na década de 90 e no começo desse século, a coisa que eu mais vi mudar é de que na década de 90 nós praticamente anestesiávamos os doentes. E depois de 2002 é que nós passamos a fazer administração mais intermitente de analgésico e sedativo dentro da UTI, tirar o doente do leito, mesmo o doente em ventilação, colocar o doente para deambular. Tudo isso foi um ganho enorme em preservação de órgãos, em preservação de músculo, preservação de cérebro, fazer recuperação de habilidade cognitiva no médio e no longo prazo.
mais do que administração de volume, droga vasoativa, antibiótico, sangue, ventilação mecânica diferente, o que eu mais vi mudar foi realmente uma prática diferente com a administração de analgésicos e sedativos dentro da UTI. Né? Na década de 90, era bonito você entrar na UTI e ter 10 doentes assim, praticamente anestesiados. Eles ficavam 7, 15, 20, 30 dias anestesiados. Bom, no final do século passado, alguns artigos começaram a mostrar esses efeitos deletérios dessa sedação excessiva. Né? Aqui nós estamos falando de um trabalho do Kolev, de o quê? 24 anos atrás, né? Mostrando nitidamente que os doentes então, que faziam sedação contínua, comparado com sedação intermitente, o tempo de ventilação mecânica praticamente dobla, triplica o tempo de ventilação mecânica e todos os efeitos deletérios da ventilação mecânica a partir daí. E um estudo clássico do John Kress, em que ele, junto com o Jesse Hall, aquele do livro, tem o livro lá no CEPET, é um dos principais livros de terapia intensiva, esses dois autores fizeram um trabalho clássico, publicado no New England, em 2000, mostrando nitidamente a diferença de tempo de ventilação mecânica e de complicações decorrentes da ventilação mecânica quando você intermitentemente parava todos os dias de manhã a sedação e deixava o doente acordar e sentia se ele precisava de nova sedação ou não. Se ele precisasse, você ligava a sedação outra vez até o dia seguinte. No dia seguinte, suspendia novamente, sempre diminuindo as doses dos sedativos. Isso, então, foi um divisor de águas aí importante na prática da medicina intensiva. Muito bem, então, com esses conceitos aí iniciais, nós vamos começar uma droga sedativa e analgésica para o doente. Então, deixa eu perguntar para alguém aqui, qual é a coisa mais importante antes de começar uma droga, Henrique, sedativa para um doente? Doutor, está me ouvindo bem? Estou te ouvindo, manda brasa. Então, é importante a gente identificar a causa do estresse do paciente, né? Então, se, se ele está com dor, se ele está com um delírio, e identificar a causa para poder fazer a medicação adequada, direcionada para a causa que está causando essa agitação dele. Muito bem, acho que uma má prática clínica é uma unidade de terapia intensiva que vê um doente agitado e pede uma ampola de midazolam ou pede uma ampola de morfina e, eventualmente, liga novamente a bomba de sedativo e analgésico para o doente sem avaliar de uma forma repetitiva, consistente, completa, se tem alguma causa que seja tratável dessa situação de estresse, como, por exemplo, a mais comum é uma dessaturação do oxigênio, por exemplo, uma dificuldade com o ventilador, uma sincronia com o ventilador, que muitas vezes isso se corrige reajustando o ventilador sem a necessidade de começar uma droga sedativa intempestiva e de uma forma repetitiva. Acho que é isso mesmo, Henrique. Muito bem. As cinco causas mais frequentes que vocês vão identificar dentro da UTI para poder começar uma droga analgésica sedativa são essas cinco que estão aí. Né? Ou o doente está apreensivo, ele está ansioso, ele está angustiado com alguma coisa, às vezes uma conversa, essa é uma atitude não farmacológica legal, né? Tentar fazer o doente entender onde é que ele está. Dor, das principais causas para se iniciar essas drogas, delírio, falta de ar, né, dispneia, e aquele doente que vai utilizar um bloqueador neuromuscular. Esse doente ele vai ficar sem poder responder, você vai perder várias referências se o doente está tendo dor ou não, e esse doente, então, de uma forma antecipada, esse doente precisa, obviamente, de receber analgésico e, eventualmente, sedativo, rotineiramente,
antes do bloqueador neuromuscular ou concomitante. Né? Tratamento farmacológico, não farmacológico, acho que vocês já repetiram isso. Os agentes, é preciso conhecer os principais agentes, né, que estão disponíveis nas UTIs para fazer analgesia e sedação. Acho que o artigo traz lá no seu final uma boa revisão dos principais analgésicos e sedativos. Eu estou mostrando aqui, eu não vou falar sobre todos eles, obviamente, porque não daria tempo. Né? Acho que essa tabelinha é uma tabelinha muito boa de vocês terem guardada na cabeça. Né? Se você pegar esses cinco grandes classes de drogas, benzodiazepínicos, a dexmedetomidina, o haloperidol, ou outros antipsicóticos, os opioides e o propofol, aqueles que fazem mais ansiólise, aqueles que fazem mais hipnose, que induzem sono, aqueles que fazem mais amnésia, aqueles que fazem mais analgesia. Então, o analgésico, por excelência, são os opioides. A dexmedetomidina também tem um efeito analgésico bastante considerável. Né? E como ansiolíticos, principalmente os benzodiazepínicos, mas também um pouco o propofol. A dexmedetomidina tem esse efeito duplo, né? Esse é um ansiolítico e analgésico. O propofol é muito mais um ansiolítico, induz sono também. Né? Então, se você for... Ele não tem um efeito analgésico considerável, precisa de juntar junto com ele habitualmente um opioide. Então, esse quadrinho tem que ter na cabeça, assim como tem que ter prática, vocês vão adquirindo das rotinas que os principais locais que vocês atendem têm, e aí as principais drogas com as doses tanto de indução quanto de manutenção. Obviamente, eu não vou falar nisso aqui, mas que, obviamente, isso vocês que estão na prática clínica precisam de ter isso pronto na cabeça, porque essas decisões, muito frequentemente, elas têm que ser rápidas, em benefício do doente que está agitado, que está com dor, etc. Então, é preciso fazer a seleção baseada naquilo que você quer, mas, principalmente, baseado nas condições clínicas do doente, né? O que é que você está querendo controlar? Dispneia ou dor, geralmente opioide, delírio, antipsicóticos ou dexmedetomidina, ansiedade, propofol e dexmedetomidina. Acho que aquela tabelinha, de alguma forma, ela ajuda vocês a tomarem uma decisão daquilo que vocês identificam no doente e qual é o remédio que prontamente pode ser utilizado no início, levando em consideração também as rotinas que cada um dos serviços tem, né? Alguns usam eventualmente mais benzodiazepínico, outros usam eventualmente mais propofol, em alguns lugares é possível usar dexmedetomidina, em outros lugares não é possível. Então, é preciso acoplar, né, aquilo que é disponível, aquilo que o doente precisa, e conhecer os efeitos das drogas, as doses, as doses de manutenção e assim por diante. Ou seja, é uma coisa bastante individualizada no final das contas. Acho que a prática clínica vai trazendo essa experiência para vocês. O nível desejado, ele depende, a dose de inicial e de administração, conhecendo aquelas doses lá, é preciso, na hora de individualizar, imaginar qual é o nível que você quer, né? Você quer uma sedação mais profunda, acabou de entubar um doente, o doente está muito agitado, está precisando de compensar, você vai fazer uma sedação mais profunda nesse doente, dá tempo de você controlar o ventilador, dele começar a se compensar hemodinamicamente, diminuir o metabolismo, e vai descalonando isso nas próximas horas à medida que o doente vai compensando. Né? Isso também depende de demografia, né? Os pacientes idosos precisam de doses menores, os mais jovens de doses maiores, os grandes doses maiores, os menores doses menores, homens, mulheres, enfim, tolerância, né, metabolismo, tem insuficiência renal, insuficiência hepática,
Alguns doentes não podem, por exemplo, receber um vaso de uma droga sedativa que faça muita vasodilatação, principalmente se estiverem hemodinamicamente descompensados, então eles são mais intolerantes a essa droga. Então, conhecer esse mecanismo da droga e, ao mesmo tempo, a necessidade individual de cada doente é fundamental na hora de fazer essa dose inicial e de fazer a administração posterior, né? Lembrando a farmacocinética das drogas, quando você faz um bolo, você faz uma rápida, um rápido aumento do nível sérico da droga, ela faz, tem uma fase de distribuição, por exemplo, benzodiazepínico, propofol é muito rápido, e tem uma fase de eliminação, propofol é mais rápido, benzodiazepínico é mais lento, né? Fentanil é mais rápido, morfina é mais lento, é preciso conhecer essas coisas para poder fazer essa individualização, né? Sempre lembrando que farmacocinética é uma coisa, farmacodinâmica é outra. Farmacocinética é praticamente a dose da droga no nível sérico dela. Mas essa droga, quando ela administrou e ela está agindo no tecido, ela muito frequentemente ela tem ações que perduram um tempo maior do que só o seu nível sérico, por exemplo. Né? Benzodiazepínicos têm uma farmacodinâmica um pouco maior do que propofol, por exemplo, né? Até é um benefício, propofol, você faz uma administração, logo o doente já vai acordar, quando você quer que ele acorde, mas quando você não quer que ele acorde, é preciso já iniciar uma dose de manutenção rápida para isso. E o objetivo, praticamente hoje, as coisas foram para o RAS, né? Eu usei muito Hansen na minha época, mas chegou mais ou menos uns 10 anos atrás, ficou claro de que o mundo estava indo para a escala RAS. Hoje eu acho que não tem muita, nem vantagem e nem muito porquê se utilizar nenhuma outra escala. Né? Hansen eu usei durante muito tempo, mas ela envelheceu. Hoje, os endpoints de drogas sedativas, basicamente, em todos os trabalhos, as maiores recomendações é para a escala RAS. Né? E a escala RAS ela é boa, porque ela mostra que um doente normal, calmo, alerta, né? Como a maior parte de vocês estão, é um score zero. Os doentes mais agitados é um score positivo, os doentes mais sonolentos, tem uma escala negativa. O ideal é que você mantenha um RAS menos 2, menos 1. Né? Hoje, cada vez mais se fala que talvez um RAS zero seja o objetivo principal. Ou seja, depois daquela fase inicial de compensação, você vai descalonando a droga, se o doente for respondendo bem, para poder deixar ele um pouco dormindo, sonolento, ou eventualmente alerta e calmo. A maior parte ainda das recomendações é um RAS menos 2. Certamente um RAS menos 3, menos 4, menos 5, tudo isso causa mais complicações, principalmente maior tempo de ventilação mecânica e maiores complicações infecciosas desses doentes. Muito bem. Queria falar mais com vocês, mas não dá, já estou terminando para a gente poder deixar a Carol dar sequência. Então, a manutenção do tratamento farmacológico vai depender, então, de você monitorizar, né? Monitorizar resposta clínica do doente, nível de consciência, resposta da atividade simpática, as escalas, eventualmente, de dor analógica, comportamental, qual for a escala de dor que você estiver utilizando, desde que ela seja utilizada de forma rotineira, elas são úteis. Né? Evitar os excessos. Cada vez hoje, mais bolos intermitentes do que bolos contínuos. Né? Eu diria que contínuo para o doente mais descompensado, em ventilação mecânica, em que você precisa de um doente mais calmo ou um doente mais relaxado. Mas à medida que o doente vai saindo daquela descompensação inicial, cada vez mais você tira o contínuo e vai fazendo cada vez mais bolos intermitentes de acordo com a demanda clínica do doente. Né? Tenho mais dois trabalhinhos para poder mostrar para vocês. Esse é um trabalho, ou mais esse trabalho, é um trabalho de um ensaio clínico randomizado
para pacientes em ventilação mecânica, numa unidade de terapia intensiva australiana, e que compara, basicamente, um protocolo mediado ou gerenciado pela equipe de enfermagem, comparado com a administração em que o médico vai lá, faz uma avaliação do doente, utiliza a RAS, enfim, com o médico, basicamente, ou um protocolo gerenciado pela equipe de enfermagem. Nós estamos falando de uma enfermagem da Austrália, que talvez seja o melhor nível de enfermagem que nós temos no mundo em terapia intensiva, mas que em muitos locais aqui nós temos ótimas equipes de enfermagem e cada vez mais as equipes de enfermagem também tomando conta, estando ao lado do doente, fazendo administração de drogas sedativas, aumentando dose aqui e acolá, isso pode muito bem ser feito, o que mostra que, a partir daí, se você tiver uma atenção direta do doente e fizer a menor quantidade de analgésico, tanto faz se ele for administrado por médico, se ele for gerenciado pela enfermagem, já não tem mais efeito diferente. O que não dá mais para poder fazer é para poder deixar o doente anestesiado, como eu fazia há 20 anos atrás. Muito bem, esse é o meu último slide. Vai chegar numa hora que vocês vão ter que fazer a redução individualizada. Então, o mais rápido possível, né? Mais doente sentado no leito, mais drogas intermitentes, né? E do mesmo jeito que a gente, de um modo geral, começa com o analgésico, ou junto com o sedativo, ou antes o analgésico e depois o sedativo, na hora de descalonar, a gente também tira o analgésico, o opioide, geralmente por último, né? Tira o propofol, tira o benzodiazepínico, antes de tirar o opioide. Muito bem, esse é um resumo desse artigo. Eu já diria que a Carol pode ir colocando o artigo dela, Carol, enquanto eu vou aqui conversando um pouquinho. Jéssica, como é que vai, Jéssica? Tudo bem? Queria ouvir, queria um pouquinho das tuas considerações, do que você viu no Instituto durante este mês, da tua experiência com analgésico e sedativo dentro da UTI. Oi, Jéssica, cadê você? Ok, não conseguimos ouvir a Jéssica. Amanda Honorato. Tudo bem, Amanda? Cadê a tua carinha? Amanda? Oi, doutor. Tudo bem? Estava tentando ativar meu som, desculpa. Não, acho que você está entendendo um pouquinho da plataforma também. Me conte um pouquinho da tua experiência e do que você achou dessa revisão rápida do UpToDate. Ah, tá. Doutor, eu gostei muito. Eu tive a oportunidade de ver isso, uma paciente que a gente internou. Era uma paciente que já tinha um adesivo de restiva que ela usava em casa. E ela tinha uma dor crônica relacionada a uma cirurgia da coluna anterior, mas o incômodo que ela tava, uma agitação na internação, era relacionada à parte abdominal. Ela tinha um bexigoma palpável, e assim, depois que passou uma sonda de alívio, ela teve um alívio, mas ainda assim ela ficava agitada. E aí, quando foi passar a sonda, viu que na verdade ela tinha um edema de vulva bem importante. Então, era uma coisa que poderia passar batido se ela não tivesse um bexigoma palpável. Às vezes, você não faz aquele exame físico completo, porque está admitindo o paciente, mas é uma coisa muito importante de ser feita, porque não ia adiantar colocar morfina em bomba para ela, para melhorar esse desconforto, quando a causa era outra. Então, eu vi que no final do artigo, ele fala sobre a iniciação, né? A etiologia dessa angústia vai ser importante. A duração esperada disso, então, seria só enquanto o incômodo continuasse, enquanto esse edema não seria controlado.
e o estado clínico dela já era bem frágil e as possíveis interações com outras medicações que ela usava, que não tinha. Então, eu indicava ter essa intervenção e esperar por uma melhora, em vez de ir associando outras coisas, outros sedativos, e deixar, para tentar deixá-la calma, né? Ótimo, acho que foi excelente, porque é um exemplo da importância de que antes de fazer o analgésico e sedativo, ou eventualmente concomitantemente, né, não deixa de claro, mas é fundamental tentar buscar qual é a causa, porque a causa, a ansiedade e a dor, ela é um sintoma, né, e seria mais ou menos o equivalente a você tratar uma sepse com febre para te dar um antitérmico. Você deixa de ver a febre, mas não trata a infecção. Acho que isso é fundamental. Os nossos doentes não podem passar por essa experiência dentro da UTI. Examinar o doente rotineiramente, uma, duas vezes por dia, é fundamental. Ou sempre que ele, eventualmente, apresentar uma nova manifestação de que alguma coisa não está indo bem. Muito obrigado. Alguém quer fazer alguma consideração aqui antes da Carol? Carol, você já está com a tua tela, pode compartilhar quando tiver. Oi, doutor. Oi. Oi, doutor, está me ouvindo? Acho que eu não estou vendo a tua tela ainda. Acho que estou. Essa já é a tua tela. Tá, né? É. Isso, é. Então, acho que ok. Obrigado. Acho que vamos para a segunda apresentação. Carolina, estamos com você. Tá bom. Oi, pessoal. Boa noite. Eu sou a Carolina. Estou no terceiro ano da especialização do CEPET. Hoje eu vou apresentar esse artigo, que é o SANDES-SU. Foi publicado agora em fevereiro desse ano. Esse artigo é uma pesquisa que foi feita internacional, aplicada antes e durante a pandemia, para avaliar as práticas dentro da UTI de adultos, das condutas de sedação, analgesia, mobilização, delírio e a privação de sono. Os autores, né, que eu destaquei aqui, é uma pesquisa internacional que abrange autores de diversos continentes, mas eu destaquei aqui os nomes dos autores brasileiros, né, que acho que lideraram essa pesquisa, que são de Salvador, do Rio e de Santa Catarina também. A Mariana Luz que ficou como autora principal. Então, essa equipe do Brasil, acho que liderou essa pesquisa, e mais para frente a gente vai ver isso nos dados. Qual foi o contexto para o desenvolvimento, né, e o interesse dessa pesquisa? Foi isso que a gente já começou a falar nessa revisão do up-to-date, que os nossos doentes críticos da UTI, eles experienciam principalmente dor nos relatos que eles têm, né, durante o internamento. Né, a gente tem uma certa dificuldade de manejo, de compreensão, e eles, em geral, relatam, né, o sintoma de dor, que é o mais angustiante durante o internamento, junto também com dispneia. E isso está relacionado com a maior incidência de delírio dentro das unidades de terapia intensiva e também com o maior uso de medicações de sedação e analgesia. Mais de 90% dos internamentos apresentam alguma vez o uso de sedação, de medicações de sedação e analgesia. E o contexto, então, quis também identificar qual foi o impacto da pandemia diante dessas condutas, né? Porque teve uma alteração de organização das unidades de terapia intensiva e a gente também enfrentou escassez de medicações de sedação e analgesia. Então, foi desenvolvido esse estudo pensando nisso. E foi baseado nas condutas desse guideline aqui, que é o PEDS, que foi publicado em 2018, já tinha um anterior de 2013, e já tinha acontecido uma outra pesquisa que avaliou esse de 2013 e tinha visto que não teve muita aderência dos médicos, assim, para seguir as condutas e uma variedade muito grande entre os continentes.
Então, essa pesquisa se baseou nas condutas que foram desse guideline, que ele avalia as condutas clínicas para prevenção e manejo de dor, agitação, sedação, delírio, imobilização e interrupção de sono nos pacientes de UTI. Ele baseou essas recomendações em evidência científica centrada no paciente. Ele faz 37 recomendações e duas boas práticas. Uma das recomendações, ele diz sobre o uso associado de medicamentos neuropáticos, como a gabapentina, junto com os opioides dentro da UTI para pacientes com dor neuropática. E uma boa prática que eles relatam já foi falado pela gente aqui, que é a primeira avaliação da causa da dor do paciente agitado, né? Descobrir o porquê da agitação, fazer uma analgesia para depois se pensar em iniciar a sedação. É uma das boas práticas recomendadas nesse guideline. Então, o objetivo do trabalho foi estimar a aplicação dessas recomendações e a diferença da aplicação dessas recomendações na pandemia ou por região, né, com os continentes avaliados, e se a presença de um especialista em terapia intensiva faria diferença também. Isso tudo com relação às condutas de sedação, analgesia, delírio, mobilização e melhoria do sono. O método, né, desse trabalho foi desenvolvido um questionário por especialistas, que foi online, então, com 54 questões. Era um questionário mandado pelas associações de terapia intensiva, chegava lá no e-mail, era auto-aplicável, podendo ser feito numa média de 8 minutos, de maneira voluntária e anônima pelos médicos de terapia intensiva. As questões abordavam o perfil da UTI, a expertise do profissional e as condutas feitas em sedação, analgesia, delírio, mobilização e sono. Os questionários que foram respondidos durante a pandemia focaram nas questões de sedação, analgesia e delírio. Foram retiradas as questões sobre mobilização e sono. Aqui é um print, né, do questionário que foi enviado em português. Eram questões simples, rápidas e de múltipla escolha, podendo fazer pequenas observações. Essa pesquisa, então, foi multinacional, foi eletrônica, né? Com foco nos médicos intensivistas, aplicada num período curto antes da pandemia, em que foram preenchidos 1.476 formulários, e durante a pandemia, num período ainda mais curto, foram preenchidos 292 questionários, né? Justificado essa diferença, tanto pelo período mais curto, quanto pelos profissionais estarem mais sobrecarregados, né? Menos dispostos a participar da pesquisa. Infelizmente. Os resultados vistos, né, os principais países que responderam às pesquisas foram o Brasil, a França e a Índia, mas também foi aplicado, né, no continente africano, outros países da Europa também. Os resultados, alguns que foram destacados também na discussão, a gente pode ver que do perfil, né, preenchido durante a pandemia, o tempo médio, né, de anos de prática dos médicos que estavam dentro das terapias de unidade de terapia intensiva era um pouco menor, né, pessoas um pouco menos experientes também, porque foi todo mundo trabalhar. Uma estimativa aqui da porcentagem de ventilação mecânica, que aumentou bastante durante a pandemia, né? Pacientes, na maior parte, em ventilação mecânica. Outro dado que foi destacado foi a relação entre a quantidade de equipe de enfermagem por paciente, né? Então, a média, em geral, ficou dois pacientes para um técnico, 2 a 3 para um técnico, mas aqui a gente pode ver também que foi relatado algumas equipes bem sobrecarregadas, né, 5 pacientes para um técnico é bastante difícil de trabalhar. E também esse outro dado que eu destaquei aqui, que vai ser discutido mais tarde, é sobre a presença do farmacêutico clínico na visita multi, né, que foi relatado aqui tanto antes da pandemia quanto durante, a presença em 30% assim, dos relatos dos médicos. E quais foram as condutas avaliadas, né, nos questionários respondidos antes da pandemia, as condutas com relação à dor.
Para analgesia, os principais analgésicos usados foram, então, fentanil e morfina, né, seguido ali de paracetamol. O dipirona é mais usado aqui na América do Sul. As medidas não farmacológicas para tratamento da dor, a principal medida foi a musicoterapia, e essas outras medidas aqui também são feitas. Para avaliação de dor, foi utilizado principalmente a escala visual, que é aquela das caretinhas, nos pacientes que conseguiam se comunicar, e nos pacientes que não se comunicavam, a escala BPS, que a gente avalia expressão facial e comportamento também, né, do paciente. As condutas de agitação e sedação. Eu separei esse dado aqui, que foi com relação aos continentes, né? A medicação de sedação de escolha na América do Sul foi o midazolam, em sua maioria, na Europa o propofol e na Ásia aqui o fentanil. Sendo esses três, né, a maioria, né, de escolha nos três continentes, e o Precedex tendo aqui mais homogêneo o uso, né, para participar da sedação também. Outras práticas para agitação e sedação foi... Deixa eu só tirar aqui da frente do meu slide. Aqui. Foram essas estratégias aqui adotadas para melhorar o uso de sedativos dentro da UTI, em que os médicos dos questionários disseram concordar, estar de acordo. Para a gente melhorar o protocolo de sedação dentro da UTI, é importante a gente monitorizar esses pacientes, a gente fazer a educação dos médicos e da equipe de enfermagem para fazer o uso correto de uma escala de sedação já padronizada e também a escolha de um protocolo usado dentro daquela UTI. São medidas que ajudam a melhorar a sedação dos pacientes. E com relação à presença do farmacêutico clínico, é uma estratégia para melhorar a prática da sedação na UTI, mas dentre aqueles médicos que têm a presença de um farmacêutico clínico, eles concordam mais que é uma forma de melhorar a prática de sedação, é ter a presença do farmacêutico clínico na visita multi, mas também aqueles médicos que não têm esse costume não acreditam que isso faça diferença. E eles relatam, né, que é comprovado, né, é benéfico a presença do farmacêutico também. Então, é uma das práticas para se melhorar a sedação. Uma conduta que foi relatada, mas que não é recomendada pelo guideline, é a contenção física dos pacientes em ventilação mecânica e a indução do sono com medicações. Foi relatada em menor porcentagem, mas ainda assim acontece, mas não é algo recomendado pelo guideline. As medidas, então, para delírio, que foram avaliadas. A principal ferramenta para avaliação de delírio é o CAN-ICU, mas também uma boa porcentagem do delírio é avaliado pela avaliação clínica, né? Você passa lá, dá bom dia para o paciente, pergunta o nome dele, se ele sabe onde ele está, uma avaliação assim geral, mas que não é tão sensível, né, para uma triagem e diagnóstico de delírio. As drogas mais usadas para o manejo do delírio foram Aldol, Precedex e antipsicóticos atípicos também. Medidas não farmacológicas, predominantemente foi o engajamento da família, a presença da família, né, fazendo visita para melhorar o delírio desses pacientes, a mobilização e a terapia ocupacional também, fazendo parte dessa melhora. Variáveis independentes que estão associadas com a investigação do delírio são a presença do fisioterapeuta na visita multi, o conhecimento da prevalência de delírio na sua unidade de terapia intensiva e a terapia e a unidade de terapia intensiva estar dentro de um hospital universitário, porque para a gente manejar o delírio, primeiro ele precisa ser identificado, né? As medidas, então, avaliadas para mobilização e melhoria do sono dos pacientes na UTI. A mobilização precoce, principalmente a verticalização, que é sentar no leito, sentar fora do leito, tentar sedestação e dar umas voltinhas com os pacientes, usar a bicicletinha ergométrica, a prancha ortostática e a eletroestimulação.
esse relato aqui, né, que foi da indução de sono dos pacientes com medicação que não é recomendado, né, mas foi relatado, uso de midazolam, benzodiazepínico, Precedex. O Precedex está relacionado a um sono mal estruturado, a pesadelos, também eu vi isso, para indução de sono, né, não para controle de delírio, dependendo da dose. Medidas não farmacológicas que ajudam na melhoria do sono são redução da luz, controle do barulho dentro da UTI na hora do sono do paciente e evitar acordar o paciente para procedimentos, para coleta de exames e para banhos. Em menor quantidade, o uso de plugue de ouvido e máscara. Os olhos, né? Então, essas foram os questionários respondidos antes da pandemia e durante a pandemia, o que foi visto? Uma maior porcentagem de pacientes com necessidade de ventilação mecânica, um maior uso de drogas sedativas, um maior uso da morfina em relação ao fentanil e a utilização de uma maior variedade de sedativos. E isso esteve relacionado tanto com a escassez, né, de sedativos, que a gente teve que procurar outras alternativas, mas também com equipes menos preparadas, né? UTIs que não tinham protocolos e não eram usados certinho o tipo de sedativo. Então, tinha uma variedade maior. E a presença do especialista durante a pandemia foi visto com UTIs com melhores condutas, com melhores resultados com relação às condutas do guideline, as recomendações. Essa tabelinha, só destaquei alguns dados que foram os dados encontrados, né, durante a pandemia, que foi a frequência, né, que aumentou muito mais de seguir o protocolo ali, o uso do protocolo de sedação foi maior durante a sedação. A estratégia de sedação contínua também foi maior durante a pandemia. A retirada da sedação e o despertar nos pacientes com SARA, com COVID grave, não tem como fazer, né? Também nem é recomendado. O que mais que tem aqui? As drogas utilizadas para sedação aqui, principalmente o midazolam, mas também teve uma variedade bem importante, essa aqui é bem grande, outros sedativos utilizados durante a pandemia, para a gente poder dar conta da escassez dos principais, né? E o que foi discutido, então, com base no que a gente viu com todos esses dados preenchidos, esses questionários? Que, no geral, a prática clínica respondido, né, por esses profissionais estava de acordo com as recomendações do guideline. As principais escalas utilizadas são as mais recomendadas também, RAS, BPS, CAN-ICU. No entanto, o relato, né, de uso de contenção mecânica no leito está relacionado com aumento de delírio, aumento do estresse pós-traumático, aumento do internamento. Eu tenho um paciente que, depois do período de internamento do COVID, que ficou sedado, pronou, ele relatou que ele sentia, que ele tinha pesadelos frequentes, que ele sentia que ele estava amarrado no porão de um navio e que as pessoas falavam que ele ia ser jogado no mar a qualquer momento. Então, pensa o nível de angústia, né, desse paciente, até ele entender o que estava acontecendo, o tipo de pesadelo que ele tinha ali, por estar sedado, contido, entubado. Outras avaliações, então, também, foi o uso de escala de dor, foi usado corretamente, porém, menor proporção naqueles pacientes que não se comunicam. Foi usado mais a escala de dor nos pacientes que conseguem falar, se comunicar. O uso do midazolam, né, se sobrepôs ao uso do propofol e não é o mais recomendado, né? A recomendação é usar mais o propofol. E a presença do farmacêutico na visita, que é algo que a gente precisa entender melhor e usar melhor também, né, esses profissionais dentro da UTI, porque está relacionado a presença do farmacêutico com a redução de mortalidade, redução de internamento e os efeitos adversos de medicações. Outro dado visto também foi que tem acontecido uma maior triagem de delírio,
dentro das unidades de terapia intensiva com relação às pesquisas anteriores, o que é bom, né? Quando a gente procura mais, a gente consegue tratar mais. Mas o uso incorreto das ferramentas para diagnóstico, por exemplo, usar só uma frase do CAM-ICU, ou então só fazer uma avaliação clínica, diminui, né, a acurácia diagnóstica e pode subestimar a presença de delírio nesses pacientes. A indução do sono nos pacientes que estão em ventilação mecânica usando medicações não é recomendado. E durante a pandemia, essa escassez de sedativos causou, né, uma confusão e uma dificuldade um pouco maior no manejo também desses pacientes graves com COVID. E em conclusão, no geral, as condutas avaliadas, né, e relatadas por esses médicos que responderam foram semelhantes antes e durante a pandemia, não foi visto uma diferença tão gritante, mas durante a pandemia o que fez bastante diferença foi a presença de um especialista na unidade de terapia intensiva para melhorar as condutas e homogeneizar as condutas. E ainda é necessário melhorias em algumas condutas identificadas ali que estão fora da recomendação do guideline, né? Que são não recomendadas, na verdade. E, no geral, foi isso. Obrigada. Certo? Obrigado, Carol. Ótima apresentação. Acho que você traduziu exatamente qual era o espírito do artigo, né? Um artigo publicado agora no mês passado, no Annals of Intensive Care. Insisto que o Annals tem se tornado uma revista cada vez mais importante na área da medicina intensiva. Ela é uma revista aberta, então vocês devem ter essa revista aí na rotina, né, da leitura de vocês. Então, vocês não precisam de pagar absolutamente nada, assim como a Critical Care e outras. E publicado por gente nossa, praticamente. Eu até entrei em contato com o Dimitri, infelizmente, estava de férias. Eu queria que ele fizesse um breve comentário a respeito do artigo e ele não pôde entrar porque estava viajando. Né? Mas, basicamente, é um estudo feito em dois momentos. Um primeiro momento pré-pandemia, um pouquinho antes, final de 2019, começo de 2020, né, Carol? Para 1.400 pessoas, questionário encaminhado, e depois ao redor de 300. Foi feito, é preciso daí entender de que esse segundo ponto ele foi feito em janeiro e fevereiro de 2021, né? Acho que nós vivemos o pior momento da nossa pandemia foi em março, abril e maio do ano passado, né? Quando realmente, em alguns hospitais, a gente tinha que fazer xilocaína para poder fazer sedação dos doentes, porque não havia analgésico disponível. Então, esse trabalho não captura essa fase mais crítica de que muitos dos serviços, aqui tem vários coordenadores presentes, tiveram que utilizar drogas completamente não convencionais para poder fazer analgesia e conseguiram dar conta, em grande parte, com aquilo que era disponível lá naquele momento. Mas acho que, de alguma forma, ele também traduz a prática clínica de beira de leito daquilo que nós utilizamos como analgésico e sedativo na beira do leito. Eu, olhando as tabelas, como há um número relativamente grande de questionários, mesmo pequenas diferenças, elas dão estatisticamente significativas, mas não houve grandes mudanças nesses dois momentos, né? Se a gente tivesse um momento, eu acho, capturando o que aconteceu durante o ano de 2021, talvez a gente tivesse visto uma mudança ainda maior. Mas, de qualquer forma, aí foi enfatizado a utilização de protocolo, utilização das escalas, né? Quero ouvir da doutora Viviane, que já entrou aí, viu? Eu já te apresento, Vi, tá? Que você vai fazer a nossa apresentação de fundo, essa ideia ainda do midazolam, do propofol. Nós ainda utilizamos muito o midazolam, né? É um questionário ainda muito baseado, como ele é
tem vários autores importantes no trabalho, mas ele foi feito basicamente a maior contingente de respondedores é aqui do Brasil. A gente ainda utiliza muito midazolam, mas se realmente as respostas foram verdadeiras, a gente acredita que tenham sido, tomara, é surpreendente o número de vezes em que se utiliza escalas, que se tira o doente do leito, se coloca o doente na posição vertical, né? Há um crescente o uso do farmacêutico clínico na beira do leito. Acho que a gente aprendeu isso de que controlar eventos adversos relacionados com drogas é importante, a presença de um farmacêutico clínico faz a diferença. Várias das nossas unidades de terapia intensiva têm um farmacêutico clínico, acho que isso foi um ganho enorme nos últimos anos. Tem muita gente fazendo musicoterapia, a gente não faz musicoterapia, talvez a gente tenha que aprender a fazer musicoterapia, né? A gente põe muita família dentro do leito, faz terapia ocupacional, induz sono, acho que as outras coisas. Enfim, eu queria ver antes de a gente terminar essa parte, começar a parte importante da nossa reunião com a doutora Viviane, queria ouvir algum de vocês, de uns residentes mais antigos, que possam, de alguma forma, descrever o que foi que eles viram antes e do que eles viram durante a pandemia, no que mudou mais. Algum R3 aí? O Alisson está aí, Alisson? Quer falar um pouco, Alisson? Você viveu mais esse período, certo? Isso, doutor. Tudo bem? Boa noite. Está conseguindo me ouvir? Tô, perfeitamente. Então, doutor, eu acho que a gente teve, acho que, né, por ter 3 anos aí de residência, acho que a gente teve, dá para diferenciar 3 momentos, né? Acho que foi o começo antes, né, da pandemia, o momento pior da pandemia, agora que a gente já não tem mais esses pacientes com Covid, né? Então, eu acho que quando a principal diferença dentro do Covid, eu acho que foi a quantidade de sedativos e a necessidade de você deixar o paciente em RAS -4, -5. Então, a grande quantidade de associação de medicações, eu acho que isso foi algo que acho que nunca foi antes visto. E bem como eu acho que quando a gente teve falta de medicações, né? Então, aqueles momentos que a gente, né, teve que aprender a usar outros analgésicos, outros sedativos, de uma maneira que antes a gente não sabia, né? Então, acho que isso foi importante. E agora, eu acho que retroceder e aprender a sedar e a usar menos sedativos, usar outras, uma forma de descalonar os sedativos, os opioides, e fazer medidas focados aí para as pessoas mesmo, né? Para cada paciente, visando como, né, teve essa revisão aí do up-to-date relacionado a individualizar o que o paciente realmente precisa, né? Então, acho que é um momento, assim, teve, né, diversos momentos ao longo aí desses 3 anos aí de residência aí que a gente teve que se reaprender, né? Toda vez aí, cada momento aí diferente. Legal, Alisson, obrigado. Algum dos coordenadores querem dar uma opinião sobre esse momento, antes da gente passar para a Viviane? Danilo, Fer, Ana, tem vários aí. Doutor, boa noite. Oi. Bom, assim, eu acho que eu falei isso alguma vez, isso em alguma reunião, e falo isso para os meninos sempre, né? Na verdade, Alisson, a gente não vai ter que retroceder, né? A gente vai ter que voltar a evoluir. Porque esses 2 anos, assim, eu percebo, realmente é isso, é um retrocesso em relação à parte de sedação. Eu conversei com o pessoal ali na UTI esses dias, assim, que parece que a gente está pulando etapas, né? A aula anterior que comenta que a gente tem que tentar identificar uma causa, seja o globo vesical que foi citado, seja a dor, enfim, para
justificar a agitação do paciente, isso está sendo pulado, sabe, por conta do COVID. É isso que eu percebo, assim, de maneira geral. Porque quer queira, quer não, é cômodo sedar o paciente, né? É cômodo para o plantonista, é cômodo para a equipe, é cômodo para todo mundo. E isso é um problema enorme, assim. E me parece que é isso que a gente agora vai ter que fazer um trabalho de formiguinha, assim, nós coordenadores junto com os residentes, que é mostrar que não é assim, que dá para fazer etapas. Eu não preciso ir direto pro Precedex, ou eu não preciso ir direto pro Midazolam, quem dirá ir para um bloqueador neuromuscular, né? Eu não lembro quando que eu tinha usado bloqueador antes da pandemia. Eu juro que eu não lembro quando foi a última vez que eu tinha usado antes da pandemia. Então, e é comum. É comum a sincronia do ventilador, é uma rampa quadrada em VCV, por exemplo, que daí o paciente fica desconfortável. Ah, não, vamos ligar o Midazolam. E não é isso que a gente precisa fazer muitas vezes, sabe? Acho que isso vai ser um trabalho muito duro, assim, porque foi uma cultura que foi quebrada, uma cultura que, como o doutor falou, foi o que mais mudou nos últimos anos, aí, dos anos 90 para cá. Só que isso foi muito rápido de ser perdido, e cabe a nós, intensivistas, mostrarmos que não precisa, que a gente não precisa sedar. Acho que tem que ser um mantra daqui para frente, assim. Lógico, tem doentes que precisam, claro que tem, mas eu aposto que 90% deles não precisa. Muito bom, acho que esses depoimentos todos são importantes para que a gente volte novamente, agora sem aquele estresse, com aquela demanda alta, nem naquele momento se justificava, agora então a gente tem que voltar a fazer a nossa rotina de uma forma regular, e acho que esse vai ser o grande momento desta aula para nos recentralizar outra vez. Vi, antes de eu te apresentar, eu vou ouvir um pouquinho a Mirella, mas se você pode ir compartilhando a tua tela, né? Oi, Mi, tudo bem? Quer fazer algum comentário sobre isso? Boa noite a todos. Boa noite, Álvaro. Oi, Vivi, tudo bom? Você que fez protocolo junto com o pessoal do CHT, né, naquele momento de paucidade, de falta de sedativos, de quase de todo tipo. Eu queria falar um pouquinho sobre isso, mas no seguinte, reforçando aquilo só que o Danilo comentou. Se a gente for pensar, a gente teve aí um grupo de residentes que só viveu o momento da pandemia até agora, né? Então, que tinham modos, e que as UTIs tinham um modus operandi em relação à sedação e analgesia, que não é um modus operandi que nós temos que ter e que tínhamos até então. Então, realmente, agora precisa ser feito um treinamento para as boas condutas nessa área que nós tínhamos no passado. Embora, eu não sei se eu tenho mais algum minutinho para falar alguma coisa sobre isso, Álvaro. Manda. Você pode tudo. Imagina. Eu tenho uma análise crítica assim, rápida para fazer sobre, mesmo antes da pandemia e agora, como as coisas estão indo agora que nós não temos mais pacientes com COVID, né? Nós não temos UTIs, de maneira geral, com um design, eu digo, hotelaria adequado para fazer boas medidas não farmacológicas, vamos dizer assim. Controle do barulho, nós não temos boxes fechados na maioria das UTIs, exceto no INC. Então, você tem um doente aos gritos aqui, com uma agitação, um outro doente que está dormindo e uma emergência sendo atendida do outro lado, você não tem muito como proteger esse doente que está dormindo, né? Então, sono, delírio, enfim, a gente avançou em muitas coisas, principalmente na parte da mobilidade, né? A gente mobiliza bastante os doentes, na parte da família, ajudando nisso, mas a gente não consegue fazer outras medidas. Mesmo na parte do sono, por exemplo, nós tivemos um período de usar máscara. Mas as máscaras, esse trabalho aí já mostrou que o impacto aparentemente é menor, mas ela tem uma série de problemas, limpeza de máscara, máscara de tecido, a gente não consegue fazer o controle da luz, enfim. Então, isso é capenga, vamos dizer assim, para a gente adotar um pacote de medidas não farmacológicas, né? A outra crítica que eu faço é que a gente não utiliza de maneira adequada, nem para o doente que está acordado, uma escala progressiva de sedação, que preveja um doente que está com pouca dor e que daqui a pouco ele está com média e daqui a pouco ele está com muita dor. É dipirona endovenosa para todo mundo, muitas vezes, sem uma progressão e uma avaliação da analgesia sistemática
da dor sistemática. Acho que a gente usa bem o RAS, mas a gente peca na avaliação da analgesia. Nos doentes que estão sedados, outra crítica que eu faço é que a gente praticamente não tem o hábito de usar as escalas comportamentais, seja o CIPOT ou o BPS. Essa é outra dificuldade. Eu sinto que, de maneira geral, se o doente está agitado, aumenta a sedação, aumenta o propofol ou começa outro sedativo. Então, a gente tem o CAN-ICU, a avaliação, o diagnóstico. Eu tenho a impressão que muitas das nossas UTIs não conseguem responder o percentual de delírio que tem na sua UTI. Então, a gente faz isso de maneira intermitente, né? A gente faz um período, daqui a pouco a gente abandona, isso tem que entrar na nossa rotina. Avaliação do delírio, principalmente naquelas UTIs onde você tem doente idoso, drogadição, uma série de coisas, onde você encontraria uma taxa de delírio alta. Usar BPS, usar alguma escala comportamental para a gente poder realmente avaliar a analgesia da mesma maneira que a gente usa um alvo de RAS, né, que foi uma coisa já incorporada praticamente em todas as nossas UTIs. Né? Então, a gente tem aí que fazer uma análise crítica e melhorar, principalmente, eu diria, nessa questão da analgesia e da avaliação do delírio. Muito bem, obrigado, Mi. Então, acho que a gente aprendeu bastante aí nessa primeira hora para poder dar suporte e colocar mais ou menos todo mundo no mesmo canal para a nossa apresentação de fundo. Acho que tem um caminho grande entre aprender a parte técnica e colocar isso em prática dentro das unidades de terapia intensiva. Isso é um desafio que todos os coordenadores precisam de fazer isso de uma forma mais a miúde dentro das UTIs. Acho que há várias oportunidades de melhoras para todos nós. Muito bem, eu quero fechar essa parte, então. Então, acho que essa primeira parte ela está terminada. Nós vamos dar início à outra parte. Muito bem, boa noite a todos. Nós vamos dar início à nossa mais uma reunião magna do CEPET, a nossa primeira reunião online deste ano, 2022. A gente aprendeu, como eu falei, bastante o ano passado, essa interação do CEPET com pessoas importantes em diversas áreas do Brasil, ela foi fundamental nesses últimos dois anos. De alguma forma, as plataformas têm ajudado e nós vamos fazer a mesma coisa durante esse ano. E para poder começar isso, falando de analgesia, sedação e UTI, o que temos de atual, eu tenho o prazer de ter a presença conosco hoje da doutora Viviane Veiga, doutora Viviane Cordeiro Veiga. A doutora Viviane, eu não sabia que você era cardiologista, né? Além de intensivista, obviamente, clínica, mas é doutora em medicina. Durante um tempo, a Viviane esteve, nós estivemos juntos no Comitê de Medicina Intensiva Neurológica, e ela acabou migrando nos últimos anos para o Comitê de Analgesia, Sedação e Delírio da MIB. Hoje ela é presidente desse comitê. Ela também é coordenadora de várias UTIs da Beneficência Portuguesa. E atualmente ela é presidente da SOPAT, da Sociedade Paulista de Terapia Intensiva. Né? E no ano passado ela esteve conosco para poder comentar um tema, falar um tema de neurointensivismo. Nós já tínhamos acordado que ela iria logo voltar com o tema da analgesia e sedação, que é aquilo que ela mais tem se dedicado agora. Então, Viviane, é um prazer tê-la novamente conosco e a bola está com você. Obrigada, boa noite a todos. Obrigada, Álvaro, pelo convite mais uma vez. É um super prazer estar com vocês, rever vocês, rever Mirella. Uma alegria estar com todos vocês. Queria primeiro parabenizar a Carol, que apresentou o artigo de uma forma muito, muito bem apresentada, e até eu fui anotando vários pontos aqui que ela falou para a gente colocar em discussão, porque eu acho que falou de
tópicos super importantes aí que a gente vai falar ao longo da aula, né? E eu acho que a Mirella complementou muito bem, o Dani complementou muito bem também. É, a gente está num momento, realmente, quando a gente fala de analgossedação, então a gente passou aí 2 anos muito difíceis e muito desafiadores, principalmente quando a gente falou aí do ano de 2021, que para a gente, nós tivemos que mudar todas as nossas práticas aí de sedação de um dia para o outro. Então, tudo que a gente falava, né, de sedação, olha, nós temos que evitar benzodiazepínicos, é, como foi falado, né, a gente raramente bloqueava um paciente dentro da nossa terapia intensiva e a gente se viu, de repente, com um grande número de pacientes ventilados, altíssimo número de pacientes bloqueados, e a gente não tinha, muitas vezes, essas medicações, e a gente teve que reaprender muita coisa. Só que, acho que, como o Dani falou, a gente teve um retrocesso. E a gente ainda está passando aí, está pagando esse preço, né? Então, acho que agora é o momento de a gente retomar, repensar a questão da analgossedação. Ainda pré-pandemia, a gente tinha muito que evoluir e agora mais do que nunca. Então, né, para vocês que são residentes, que passaram parte da formação de vocês vendo pacientes com COVID, então que tenham o espírito crítico de ver o que são as boas práticas de sedação, de rever os guidelines, os papers, para a gente ter realmente essa noção e o quanto de impacto que pode ter a questão da analgossedação no desfecho desses pacientes. Então, não tenho nenhum conflito de interesse nessa apresentação, a não ser que eu gosto muito desse tema. Quando a gente fala de analgesia e sedação, então a gente está falando diretamente em qualidade assistencial. E a AMIB participa de uma campanha já há alguns anos, que é o Chosen Wisely, que é a campanha onde a gente temos estratégias, né, que a gente tem que evitar, que são supérfluas, né, no ambiente não só da terapia intensiva, como de boas práticas, ou são supérfluas, ou que causam desfechos negativos aos pacientes. Então, uma campanha de boas práticas. E a questão da sedação excessiva é um dos tópicos, realmente, que faz parte desta campanha, né? Então, a gente precisa, sim, limitar o uso da sedação. Principalmente, eu sempre digo que, quando a gente fala de sedação, quando eu penso em sedar um paciente, eu tenho que ter alguns racionais na minha cabeça. Eu tenho que pensar que eu tenho que já sedar pensando quando que eu vou tirar a sedação desse paciente. Eu tenho que sedar pelo menor tempo, com a menor dose possível. E como foi falado já, né, nessa reunião, que nessa apresentação que me antecedeu, quando a gente faz uma analgesia adequada e quando a gente faz e a gente tenta identificar quais os fatores relacionados à dor e uma gestão adequada da dor, né, os trabalhos que falam de gestão da dor em terapia intensiva, eles nos dão dados muito, muito alarmantes, ou seja, a gente faz mal a gestão da dor, né? Como a Mirella bem disse, a gente não escalona analgésicos, a gente tem um fluxo de comunicação, muitas vezes, inadequado. A Carol apresentou no trabalho dela essa questão da farmácia clínica. Mas aqui eu extrapolo não só para a presença do farmacêutico clínico, mas de toda a equipe multiprofissional. Quando a gente fala de analgossedação, a gente tem que pensar também em capacitar meu profissional de enfermagem para fazer uma avaliação adequada, tanto da analgesia, quanto da sedação, quanto do delírio. Quando a gente fala de estratégias-alvo de sedação, se eu não tiver uma equipe multiprofissional preparada para saber avaliar o RAS desse paciente, de que me adianta eu fazer uma falar em estratégia de sedação? Né? Às vezes eu penso muito no nome do medicamento, mas quando a gente fala em sedação, em análogo sedação, a gente sabe que não é o nome do medicamento que é o mais importante.
Quando a gente fala de monitorização, quando a gente fala de estratégias, a gente sabe que isso é mais importante, causa mais impacto do que o medicamento A, B ou C na maioria das vezes. Então, a gente precisa sim capacitar nossas equipes, né? Isso é muito, muito importante. Outra questão muito importante, então, a presença sim do farmacêutico clínico, a presença do fluxo de comunicação adequada. Muitas vezes a gente vê, a gente pega ou o prontuário eletrônico ou o folhão da terapia intensiva e a gente vê escalas de analgesia sendo feitas de 2 em 2 horas, de 4 em 4 horas, mas quando a gente vai olhar, tem lá a escala de dor 7, 8, 6. Quando a gente vai ver a correlação deste número com uma intervenção, a gente não consegue ver. Isso significa o quê? Que é um número por si só, que ele não representa nada. Então, quando a gente fala de gestão da dor dentro da terapia intensiva, eu falo também de um fluxo de comunicação efetiva. Eu falo que se a enfermagem aplica uma escala de avaliação, isso determina o quê? Uma intervenção do médico, que pode ter aí a colaboração da farmácia clínica nesse contexto, presença de protocolos e a reavaliação da dor. Então, quem trabalha em hospitais, por exemplo, que tem Joint Commission, um dos protocolos obrigatórios da Joint Commission é o protocolo de dor, né? E quando a gente vê alguns trabalhos de boas práticas em gestão da dor, a gente sabe que essa dor, após uma intervenção, ela tem que ser reavaliada em até 30 minutos. E grande parte dos nossos casos a gente acaba esquecendo de reavaliar. Então, isso são fatores muito importantes e que têm impacto na gestão aí da nalgoxedação no nosso dia a dia da terapia intensiva. Como foi bem falado, a gente passou aí por momentos muito críticos e essa questão da analgesia e sedação, até como todo o dia a dia da nossa terapia intensiva, né, foi amplamente discutido na mídia, no público, com o público leigo. Então, aqui são diversas reportagens aí falando de desabastecimento, de kits de intubação, que foram aí dificultadores quando a gente fala de gestão de protocolos de dor. Somado a isso, a gente teve, com essa escassez de recursos, a Anvisa permitiu a importação desses medicamentos, e essas são bulas reais que recebemos em muitos dos nossos serviços. Então, vejam que nós tínhamos um grande número de pacientes entubados, nós tínhamos uma grande quantidade de leitos de UTI no Brasil que foram abertos e nós não tínhamos intensivistas em todos esses locais, ou seja, nós não tínhamos profissionais que estavam acostumados a manejar na nalgoxedação no seu dia a dia, quanto mais profissionais que manejassem esse paciente tão grave como a gente manejou ao longo aí desses 2 anos, conheciam, muitos desconheciam esse manejo da nalgoxedação de forma profunda, e aí a gente recebia esse tipo de medicação, né, com bulas em chinês, que isso só dificultaria e aumenta o risco de eventos adversos, enfim, que a gente sabe aí o impacto assistencial que isso pode ter. Só para a gente fazer uma analogia do quanto que a gente utilizou de sedação nos últimos 2 anos. Então, esse é um dado de hoje, do Johns Hopkins, que dados brasileiros, que hoje a gente está com aproximadamente 30 milhões de casos de Covid no Brasil, tá? Desses 30 milhões, então, quando a gente vai ver, e esse também são dados do site UTIs Brasileiras, que eu puxei hoje, e com dados até ontem, da avaliação aí de 2 anos, né, de hospitais que tenham EpiMed, tanto públicos quanto privados, aí é o nosso maior banco de dados que a gente tem de UTIs, a gente tem o quê? 49% desses pacientes que internaram em UTI, eles necessitaram de ventilação mecânica. Então, fazendo uma conta simples, a gente pensa que desses 30 milhões de pacientes com Covid, aproximadamente 5% necessitam de UTI. Então, nestes 2 anos, aproximadamente 1,5 milhão de pacientes necessitaram de um leito de UTI. Quando a gente pensa que aproximadamente 50% desses pacientes necessitaram de ventilação mecânica, a gente está falando de 750 mil pacientes só de Covid que utilizaram sedativos nesses últimos 2 anos. Ou seja, a gente teve aí
uma carga muito grande aí de pacientes utilizando analgésicos, sedativos e bloqueadores neuromusculares na nossa prática da terapia intensiva. Quando a gente avalia o pré-COVID, aqui são dois trabalhos clássicos de avaliação de alvos de sedação, é o trabalho do Kaplan e o trabalho do Olson, mostrando que a gente atinge o alvo de sedação que nós determinamos em muito poucos pacientes. Então, vejam que a maior parte das vezes nós sedamos demais os nossos pacientes. Então, o trabalho do Kaplan mostra que em 54% dos pacientes, eles receberam sedação excessiva. Vejam que o Olson mostrou que 70% dos pacientes receberam sedação excessiva. Ou seja, quando foi falado que, né, a gente precisa aí, nós precisamos voltar a evoluir, vejam que a gente aqui nos anos 2000, a gente estava precisando muito evoluir em práticas de sedação. E que só se agravou com a questão do COVID. Então é hora de parar, de repensar o que são as boas práticas de análogo sedação. E aí, por que falar em análogo sedação? Porque aí a gente reforça o conceito da analgesia em primeiro lugar. Então, sempre praticar analgesia antes da sedação. Porque a gente sabe, quando a gente faz analgesia adequada, a gente diminui o número de sedativos e muitas vezes até a gente deixa de utilizar sedativos. Esse é um survey que a gente publicou na RBTI. Então, nós convidamos intensivistas através da MIBNET para ver suas práticas de análogo sedação e delirium. Isso foi publicado no ano de 2018, ou seja, pré-pandemia. Vejam que nós tivemos 410 respondedores que falaram para a gente que 59% das suas unidades elas tinham um protocolo de análogo sedação. Mas vejam que, mesmo nesse survey, onde a gente sabe que esses dados são superestimados, porque quem responde esse survey é porque gosta do tema, que está estimulado a essas boas práticas, então tende a ser superestimado esses resultados. A gente avaliava a dor mais de duas vezes ao dia só em 36% dessas UTIs, esses respondedores, ou seja, a maior parte das vezes, a gente avaliava muito pouco a analgesia dentro da terapia, assim como a sedação. Metade dos serviços só avaliava a sedação duas vezes por dia, tá? Até duas vezes por dia. E a gente sabe que, do ponto de vista prático, a gente vê muitas UTIs que só avaliam na hora ali da evolução do médico uma vez ao dia ou em dois plantões, tá? Então a gente precisa realmente resgatar muita coisa em relação a essa questão. O que mudou com a COVID-19? A gente teve aí, como eu já falei, um aumento aí do case mix desse paciente de UTI, um altíssimo número de pacientes em ventilação mecânica. A gente teve aquela fase que tinham pacientes muito difíceis de sedar, muito difíceis de ventilar, onde a gente teve que abrir mão aí de estratégias de combinação de sedativos que muitas vezes a gente nunca tinha feito do nosso ponto de vista prático. Mas a gente tem que pensar o seguinte, tem quatro coisas quando a gente fala de análogo sedação que a gente precisa ter em mente. Então, em primeiro lugar, analgesia em primeiro lugar. O segundo ponto, a questão dos protocolos. Então, ter protocolos de análogo sedação, ele está relacionado a melhores desfechos. E aqui eu faço uma crítica quando a gente fala de protocolos. Quando a gente desenha um protocolo, não é simplesmente fazer um copy-cole do hospital que você acha legal, bacana, enfim. Você precisa conhecer a realidade do teu paciente. Que UTI você está? Eu estou numa UTI de neurocríticos, eu estou numa UTI de queimados, eu estou numa UTI de pacientes oncológicos que já faziam uso domiciliar aí de altas doses de opioides, por exemplo. Eu estou numa UTI de transplante hepático. Quem é o meu paciente? Quando eu vou desenhar um protocolo, eu tenho que entender quem é o meu perfil. E eu vou ajustar isso à minha realidade. Isso é fundamental. Eu tenho que monitorizar esse paciente. Eu tenho que aplicar escalas validadas de avaliação. Tanto de analgesia, quanto de sedação, quanto de delírio. E eu tenho que pensar em adotar estratégias. Tanto de analgesia,
quanto de sedação. Então, estratégias para desmame da sedação, estratégias de analgesia são fundamentais, e esses quatro pilares são fundamentais para a gente manejar a nalgosedação no nosso dia a dia. A gente tem inúmeras publicações na literatura mostrando o impacto da gestão da nalgosedação no desfecho desses pacientes. Quando a gente fala de delírio, quando a gente fala de disfunção cognitiva, quando a gente fala de tempo de internação, quando a gente fala de mortalidade, a gente tem inúmeros trabalhos mostrando desfechos relacionados a essa questão. E essa é uma revisão do New England, que eu gosto bastante, que foi publicada em 2014. Vejam, essa grande engrenagem que a gente tem quando a gente fala de dor, de delírio e de agitação. Vejam como esse mecanismo é complexo, como coisas do nosso dia a dia, rotinas do nosso dia a dia da terapia intensiva provocam dor nos pacientes. Então, a questão da coleta de exames, a questão da manipulação do leito, a questão de realizar fisioterapia, quanto que coisas do nosso dia a dia, ações do nosso dia a dia nos pacientes podem provocar dor e que a gente banaliza. Então, isso a gente precisa ter em mente. E a dor, ela está relacionada a delírio, delírio relacionado à agitação. Então, a gente precisa lembrar desta grande engrenagem. E precisa lembrar também o quê? Tem fatores que já vêm intrínsecos do paciente, mas grande parte destas condições nós podemos intervir. Nós não podemos intervir na idade, nós não podemos intervir nas comorbidades, mas a gente pode intervir no manejo das drogas, na mobilização precoce, no respeito ao ciclo sono-vigília. Então, a gente tem muito a trabalhar em várias condições do nosso dia a dia. Falando especificamente de avaliação, e aí falando de um pouquinho de cada um dos três tópicos, então a gente sabe, e não é do guideline de 2018, a gente sabe desde o guideline de guidelines passados, a importância de avaliação da dor de forma sistemática. E aqui um ponto de atenção é, a gente faz avaliação da dor, não o ideal, mas a gente faz naquele paciente que interage com o examinador. E naquele paciente que não interage adequadamente com o examinador? Muitas vezes a gente banaliza e não aplica ou BPS, ou CIPOT, escalas validadas. Então, isso é muito importante. Quantas vezes esse paciente desacopla da ventilação mecânica, eu vou lá e mando fazer um midazolam, que não tem efeito analgésico. E eu esqueço de avaliar a principal causa, que é a dor. Então, isso é muito importante. Então, a aplicação sistemática, capacitar a minha equipe assistencial, a minha equipe beira-leito, né, quem está lá na ponta, o enfermeiro, a aplicar o BPS, é fundamental quando a gente fala de manejo da analgesia. Então, tanto o BPS quanto o CIPOT, o que eles levam em consideração? Expressão facial, movimentações corporais e adaptação à ventilação mecânica. Tá? São escalas fáceis de serem aplicadas e que devem ser utilizadas de forma sistemática. Nesse momento que teve da pandemia, até a AMIB, junto com outras sociedades, a sociedade de anestésio, outras sociedades, a gente fez alguns documentos, até com algumas sugestões de avaliações, de frequência de avaliação da dor, de avaliação de analgesia, de delírio. Tão importante é, e aqui eu trouxe, então, frequência de avaliação da dor, o que é o ideal? Então, que seja feito a cada 2 a 4 horas, qual é o nosso alvo? Nosso alvo é ter um BPS menor do que 3 pontos. Então, eu tenho que garantir, se eu tenho um BPS acima desse valor, eu tenho que ter uma intervenção associada. E aqui, mais uma vez, eu reforço o fluxo de comunicação, da comunicação multiprofissional, para a gente garantir a avaliação, uma conduta em cima deste número que a gente avalia e a reavaliação. Então, isso é muito importante. E quando a gente fala de dor, a gente hoje já está falando também de estratégias não farmacológicas. Então, hoje já tem trabalhos realmente levando em consideração aí estratégias não farmacológicas, como
musicoterapia, presença da terapia ocupacional, presença aí de outras estratégias para a gestão da dor. Claro que nós sabemos que nós temos aí grupos de pacientes que essas escalas ainda nós não temos validação. Então, pacientes com alterações cognitivas, os pacientes queimados, os pacientes neurocríticos, a gente ainda não tem essas escalas de forma validadas para esse grupo de pacientes. No entanto, hoje a gente já tem trabalhos na literatura mostrando a utilização dessas escalas mesmo nesse número de pacientes. Então, mesmo não sendo escalas validadas para esses grupos, sim, se estimula, é possível de se utilizar e deve ser utilizado. Outra questão importante é a avaliação do delírio. Então, a gente sabe que se dor é um problema a ser trabalhado, delírio mais ainda. Delírio, nós temos aí um caminho maior ainda a percorrer na sua avaliação. Muitas pessoas acham que avaliar a CAM-SU dá muito trabalho. E aí a gente tem até um trabalho na literatura mostrando quanto tempo se demora para fazer o CAM-SU da maioria dos pacientes, né? Então, o tempo médio de aplicação do CAM-SU é de 2 minutos apenas. Ou seja, se você está com 10 pacientes no seu plantão, em 20 minutos, você avalia para delírio todos os pacientes do seu plantão. E pensando aí nos últimos trabalhos, nas últimas revisões sistemáticas, a gente tem aí uma prevalência de delírio em torno de 30% dentro das nossas UTIs. Pensando que, então aqui eu acho que vale a pena uma autocrítica, né, a todos nós, uma reflexão. Será que a cada 10 pacientes que nós vimos hoje, né, no nosso plantão, na nossa UTI hoje, nós fizemos diagnóstico de delírio em 3 desses pacientes? Será que a gente está fazendo avaliação de forma sistemática de delírio? Lembrando que, na definição do delírio, o delírio tem um curso flutuante. Então, isso dificulta seu diagnóstico. Por quê? Você pode aplicar o CAM-SU no momento que ele não está em delírio. Então, aqui a importância de você avaliar mais de uma vez ao dia. Se esse paciente teve uma alteração do estado neurológico, teve uma alteração nas últimas 24 horas ou durante o seu plantão, um caso de agitação, um caso de alteração aí do basal dele, do estado neurológico basal desse paciente, vale a pena a gente aplicar. Outra questão importante, né, até foi falado na apresentação do paper, a questão de avaliar o delírio pela avaliação clínica normal. E nós sabemos que a não utilização de ferramentas validadas por médicos não psiquiatras, e tem um trabalho sobre isso, a taxa de erro no diagnóstico de delírio é em torno de 67%. Tá? Então, se nós que não somos psiquiatras não aplicarmos o CAM-SU ou o ICDSC para avaliar delírio, a nossa chance, só por uma avaliação clínica, é de errar em aproximadamente aí 67%. Então, sim, a gente precisa aplicar uma ferramenta validada para avaliação do delírio. E a avaliação da sedação? Então, a avaliação da sedação, muita gente acaba falando de índice bioespectral, de eletroencefalo, ah, eu não tenho no meu serviço. Lembrando que o que nós temos em guideline é ferramentas primárias de avaliação da sedação, elas devem ser feitas pelas escalas de sedação. E o que nós temos de escalas validadas hoje, as escalas recomendadas, na verdade, pelos guidelines, são as escalas de RASS e de SAS. Então, a recomendação é que se reavalie essa sedação, esse nós deixamos essa frequência de avaliação a cada 2 a 4 horas no nosso documento de delírio da MIB, junto com a SBA e outras especialidades, mas aqui o importante é reavaliação de forma sistemática, com alvo de RASS de -2 a 0, de -2 a +1. Então é importante que grande parte dos nossos pacientes, e aí a quase totalidade dos nossos pacientes, a gente tem que ter em mente que eles podem permanecer na UTI com sedação superficial. Né? Quando a gente fala de sedação profunda, hoje a gente tem pouquíssimas indicações de sedação profunda dentro da terapia intensiva. A gente tem o quê? A hipertensão intracraniana não controlada, o estado de mal epilético, ou então
aquela síndrome de desconforto respiratório agudo que está precisando de altos parâmetros ventilatórios. Basicamente, nós temos essas três condições. Fora dessas condições, os pacientes eles podem ficar em sedação superficial. E manter a sedação superficial destes pacientes desde o momento inicial, desde as primeiras 24 horas de sedação, ele está relacionado ao desfecho destes pacientes. Então, isso é muito importante. Uma questão importante também, principalmente nesses pacientes, a gente viu isso muito na época do Covid, as pessoas utilizarem aí somente a relação PF para indicar sedação, para indicar bloqueador neuromuscular. E a gente sabe que muitos desses pacientes, eles ficaram com aqueles pulmões fibróticos, eles ficaram aí com uma relação PF mais baixa por um longo período, isso não necessariamente justificaria que ele ficasse bloqueado por mais tempo. Então, isso foi um aprendizado que a gente teve ao longo do tempo desse manejo da COVID. E quando a gente fala de escolha do sedativo, então, o que a gente sabe por guideline? A gente sabe que, quando a gente vê no capítulo do guideline americano, ele fala o seguinte. Primeiro, quando a gente pensa, ah, vou ter lá o sedativo de escolha, ele não tem o nome de sedativo de escolha. Quando a gente vê a seção de escolha do sedativo, ele fala o quê? A preferência de sedação, ela deve ser por medicações não benzodiazepínicas. Então, isso a gente sabe, isso está bem determinado, né? E a gente sabe que está descrito ali o trabalho clássico do CRES, né? Do despertar diário. A gente sabe do trabalho do Colef de 1998, da sedação intermitente, os trabalhos de sedação-alvo. Qualquer uma das três estratégias de sedação que você utilizar está relacionada a melhores desfechos. Então, mais do que o nome do sedativo, a gente precisa pensar em quê? Utilizar uma escala de avaliação de dor, de sedação e de delírio. E eu preciso adotar estratégias de sedação. Então, ou sedação-alvo, ou sedação intermitente, ou despertar diário, qualquer uma das três estratégias que seu serviço esteja mais habituado ou que se utilize, ele está relacionado a melhores desfechos do paciente. E hoje a gente sabe que eu não tenho evidência na literatura de superioridade de uma estratégia sobre a outra. Esse é um trabalho publicado no Intensive Care alguns anos atrás, há 5, 6 anos atrás, mostrando que o conceito ICASH. O conceito ICASH, ele mostra para a gente o quê? Desde o momento que esse paciente chega para a gente precisa pensar o quê? Implementar de forma precoce nos nossos pacientes estratégias. Então, o que eu quero para esse paciente que precisa de sedação? Eu preciso de um paciente calmo, confortável, cooperativo, comunicativo. Eu vou adotar estratégias para analgesia em primeiro lugar, estratégias de sedação para eu minimizar tanto a quantidade de sedativos quanto o tempo de sedativos. Eu vou utilizar estratégias multimodais, tanto de analgésicos quanto de sedativos. Eu vou mobilizar precoce esse paciente do leito, eu vou ter estratégias de promoção do sono, o envolvimento do paciente e da família no centro do cuidado. A gente sabe o quanto que a COVID impactou essa questão da família, né? Então hoje, grande parte das nossas UTIs ainda não voltou no que nós tínhamos pré-COVID, quando a gente fala de família dentro da UTI. Então, pré-COVID, a família, grande parte dos nossos serviços, a família fazia parte já do nosso dia a dia da terapia intensiva. E, de repente, essa relação ela foi quebrada, né? Nós tiramos a família de dentro da UTI e agora, gradativamente, isso está voltando. E nós temos que trazer isso para o nosso cuidado. Falando dos protocolos, aqui só reforçando, já trabalhos mostrando
a importância de protocolos com redução do tempo de ventilação, de internação, menor ocorrência de pneumonia associada à ventilação mecânica. E aí, falando um pouquinho de cada uma das drogas, então aqui só algumas pinceladas rápidas, porque eu acho que esse não é o nosso foco principal da aula, mas pensando algumas questões importantes. Quando a gente fala de sedativos, quando a gente fala de propofol, que é um sedativo amplamente utilizado, alguns pontos importantes. Propofol não dá analgesia. Propofol é um lipídio. Então, cada ml de propofol, a gente tem 1,1 caloria. A gente tem que lembrar do quê? Da síndrome de infusão do propofol. Então, quando a gente usa propofol, a gente tem que lembrar na dose do propofol. Doses acima de 4 a 5 miligramas por quilo por hora, elas estão relacionadas ao aumento do risco de síndrome de infusão do propofol. É, o que a gente viveu também nessa época de Covid, né? Nós recebemos, com essa falta de sedativos, nós recebemos propofol cada dia de uma marca diferente. E a gente sabe aí da qualidade desses medicamentos, que infelizmente a gente não pode garantir qualidade de todos. E muitas vezes a gente tinha que usar doses muito elevadas desses medicamentos para fazer uma sedação adequada dos pacientes. Então, lembrar disso do propofol, lembrar que como ele é um lipídio, ele pode estar relacionado à hipertrigliceridemia e consequente pancreatite. Então, importante, se você usar o propofol por um tempo mais prolongado, atentar-se às enzimas hepáticas, à dosagem de triglicérides, isso é importante. Assim como com o midazolam, a gente sabe de toda essa correlação do midazolam com a questão do delírio. Hoje, quando a gente fala de delírio, a gente não só está falando de desfecho a curto prazo, mas cada vez mais se tem avaliado o pós-UTI, e a gente sabe que estes pacientes que têm delírio, a gente tem maior risco, maior chance desses pacientes evoluírem com declínios cognitivos. Então, isso é importante a gente também parar de pensar só na nossa caixinha da UTI, mas pensar no pós também, né? E lembrar que midazolam não tem efeito analgésico, isso é importante. E aí você fala assim, e se eu não tenho nada na minha UTI, a não ser midazolam e um opioide para sedar esses pacientes? A gente tem esse trabalho do Intensive Care também, mostrando que se eu não tenho outra, se eu não tenho outra estratégia, eu tenho que usar benzodiazepínico. Se a gente utilizar contínuo versus intermitente, a utilização de forma intermitente está relacionado a melhores desfechos também, tá? Lembrando aqui o estudo clássico do Salu, publicado no Critical Care de 2010, mostrando que o midazolam, ele teve um fator de risco relacionado a delirium, isso mostrado por outros estudos também. A desmedetomidina, que a gente cada vez vem ampliando mais o escopo de utilização, uma droga segura, tem efeito sedativo e analgésico, mas a gente sabe que ele não tem um alto poder sedativo. O que é importante lembrar? É uma medicação que ela não produz depressão respiratória, então, importante em determinados grupos de pacientes, cuidado com alguns efeitos colaterais, e aí, principalmente, bradicardias, que é o que a gente acaba mais vendo. Então, a gente sabe que a desmedetomidina, ela pode reduzir em até 25% a frequência cardíaca basal dos pacientes, mas a grande parte deles de forma assintomática. E aqui eu trouxe um estudo que era muito esperado, né, por todos nós, um estudo publicado no New England, em que a gente pensava, todo mundo já achava que agora sim teremos aí o grande trial de desmedetomidina. E eu vou me ater um pouco mais a esse estudo para mostrar para vocês que práticas de analgesia e de sedação, elas precisam de evolução, não só aqui no nosso contexto Brasil, mas no mundo como um todo. Vejam que esse estudo, ele foi feito muito antes de Covid, então de 2013 a 2018, 74 UTIs de 8 países, incluindo Austrália, incluindo Itália, Nova Zelândia, enfim. Você incluía pacientes em ventilação mecânica, então a gente teve aí
um grupo que recebia a desmedetomidina versus um grupo que receberia o esquema usual de sedativos. Bom, qual que era a questão desse estudo? É que o clínico, ele tinha liberalidade para determinar qual era o alvo de sedação para esse paciente e que se não atingisse o alvo de RASS que ele desejasse, mesmo no grupo desmedetomidina, ele poderia associar outras medicações, como propofol, quanto midazolam. E aqui vem a grande questão, né? O que nos chama a atenção nesse estudo. Vejam que, quando a gente fala de RASS para uma sedação leve, de menos 2 a mais 1, vejam que em ambos os grupos, apenas 30% dos pacientes, tanto no grupo DEX quanto no grupo Usual Care, eles estavam só 30% em sedação superficial. Quando a gente vê ao longo dos dias, vejam que aqui no terceiro dia, quando a gente vê o grupo desmedetomidina, só 60% estava em sedação superficial. Os outros 40% estavam em sedação profunda. Isso permaneceu por 2 semanas do estudo. E aí, quando a gente desmembra esses dados e vê quais medicamentos foram utilizados, mesmo no grupo desmedetomidina, grande parte desses pacientes tomou propofol, tomou midazolam, tomou fentanil associado. Então vejam que práticas de avaliação de sedação, desse olhar clínico para a estratégia de sedação, para monitorização, para entender que esses pacientes não precisam ficar sedados profundamente, eles precisam ser melhorados no mundo como um todo. E olha que coisa mais interessante, quando a gente vê o uso de bloqueador neuromuscular, 35% de ambos os grupos utilizaram bloqueador neuromuscular, e por mais de 2 dias, quase 14% dos pacientes. Então, e os dados do estudo aqui não mostrou diferença, quando a gente vê desfecho desses pacientes, a gente não teve diferença em ambos os grupos, tá? Quando a gente fala de ketamina, então, foi uma droga que a gente usava pouco. Quem trabalha com neurointensivismo sabe que a gente tinha ali uma grande celeuma em relação à ketamina em neurocrítico, e de 2013 para cá, várias meta-análises sendo publicadas mostrando que a gente podia usar ketamina em paciente neurocrítico, que ele não aumentava a hipertensão intracraniana, mas com a pandemia, com a falta de sedativos, com a falta de analgésicos, ele entrou mais no nosso arsenal e a gente começou a ter um pouco mais de experiência na utilização da ketamina. Só lembrando que um dos principais efeitos colaterais de ketamina, então, é a alucinação, né? Então, parte desses pacientes que utilizam ketamina, eles acabam tendo alucinação. E os opioides, lembrando que, quando a gente fala de opioides, lembrar sempre de metabolização hepática, uma atenção especial à morfina nesse paciente com insuficiência renal, a questão da gastroparesia e do ílio paralítico, principalmente aí com uso prolongado, lembrando que nem todos os opioides eles são iguais, e aí a gente precisa se atentar, principalmente quando a gente fala do desmame desses opioides, quando eu penso em utilizar opioides de meia-vida com teste sensitiva menores, eu tenho que pensar em estratégias de analgesia intermitente antes da retirada desses opioides. Por quê? Porque senão, se eu desligo drogas de meia-vida curta, o que vai acontecer? Esse paciente, ele vai desacoplar por dor. Então, muitas vezes, aí o que acaba acontecendo? Muitas vezes a gente volta o opioide ou volta um benzodiazepínico, por exemplo. Então, a gente acaba retrocedendo. Então, são coisas importantes para a gente pensar no nosso dia a dia. Então, aqui, algumas questões importantes, né, quando a gente fala aí dos opioides, principalmente relacionado à meia-vida deles, tá? Aqui, eu também trouxe um material desse documento da MIB, quando a gente fala de alternativas. Aqui é só para contextualizar, nessa falta que a gente teve de sedativos, de analgésicos, outras drogas, né, a gente precisou estudar e a gente precisou
incorporar no nosso arsenal. Então, principalmente aí, por exemplo, então, já utilizando aí que a gente já utilizava em dores crônicas, a gabapentina, a pregabalina, sendo utilizado aí de forma mais sistemática. Os antipsicóticos, lembrando que antipsicótico, eles não têm indicação de forma profilática nos pacientes. E, infelizmente, a gente tem visto alguns geriatras, principalmente, utilizando para idosos antipsicóticos de forma preventiva para delírio em UTI. E a gente não tem evidência na literatura para isso, né? E aí nossa crise de medicamentos foi tão grave que a gente precisou, que tiveram serviços que tiveram que utilizar anestésicos inalatórios no dia a dia da terapia intensiva. E só lembrando que bloqueador neuromuscular, ele tem suas indicações específicas, então a gente tem que lembrar que pré-pandemia a gente utilizava em casos muito selecionados, e agora o que, que a gente tem visto, né? O paciente desacopla um pouquinho da ventilação, o pessoal já carrega no bloqueador neuromuscular de novo. Então lembrar que, cuidado, antes de pensar num bloqueador neuromuscular, a gente tem que pensar, eu estou fazendo uma gestão da analgossedação de uma forma adequada para esses pacientes, né? E não é sair bloqueando todos esses pacientes. E se eu introduzir bloqueador neuromuscular nesses pacientes, eu tenho que lembrar de quê? De fazer a monitorização clínica, né? Desse bloqueador neuromuscular, e a gente garantir também o menor tempo de utilização possível. Então, lembrar de reavaliar sistematicamente, não utilizar só baseado em relação PF. Aqui eu trouxe só uma provocação, e aqui é o desenho, né, do gordo e o magro, mostrando que, às vezes a gente fala tanto, né, de dispositivos, eu quero, eu não tenho uma bomba da marca XYZ, eu não tenho bis. O que a gente precisa muitas vezes é fazer o básico da terapia intensiva. Quando a gente fala de analgossedação, se eu falo, eu vou dar quanto de propofol para o meu paciente? Eu vou dar 10 ml hora. Será que estes dois pacientes, eu estou dando a mesma coisa? Então, quando eu falo 10 ml hora para um paciente de UTI, não quer dizer nada, né? Então, vamos nos policiar para a gente começar a pensar o que eu quero de propofol para esse paciente. Eu quero 1 mg por quilo por hora, e aí eu vou ter o quê? Velocidades diferentes entre esses dois pacientes. Então, quando a gente fala de oversedation, que é o que a gente faz mais, infelizmente, na terapia intensiva, a gente tem que pensar que fazendo coisas simples do nosso dia a dia, que não tem custo nenhum, podem modificar esse curso. Outra questão importante que veio com a Covid, né, é que a gente precisava fazer o uso racional desses sedativos, quantas das nossas bombas, por exemplo, estavam descalibradas? Então, é lembrar também da gente ter esse racional para a gente pensar em manutenções preventivas, corretivas, que às vezes fogem do escopo nosso, né, da assistência, mas que tem que ser envolvida quando a gente fala de gestão de analgossedação. Então, para a gente finalizar, eu volto naquelas 4 mensagens de analgesia em primeiro lugar, protocolos, monitorização, a necessidade de estratégias de sedação e, principalmente, o envolvimento da equipe multidisciplinar nessa gestão da analgossedação. Bom, então, queria agradecer mais uma vez ao Álvaro pelo convite, é um grande prazer tá com vocês. Deixa eu descompartilhar aqui a minha tela. Muito bom, Vi. Muito obrigado. Ótima a tua apresentação. Acho que a gente viu aí uma revisão em 50 minutos, que se tivesse 3 horas para você falar, você teria bastante assunto ainda para poder comentar. Mas acho assim de que você enfatizou muito a necessidade da avaliação clínica sempre, antes de começar a analgesia e sedação na UTI. Primeiro, a analgesia, a importância da monitorização, das escalas,
escala clínica, e isso é preciso daí de estar na beira do leito, de estar avaliando o doente sistematicamente. Esse doente flutua muito, ele muda muito ao longo do tempo e as suas necessidades, consequentemente, também mudam muito rapidamente. Fez uma revisão das drogas, a tendência é de que não há uma droga melhor que a outra, mas usar menos benzodiazepínico, acho que tem sido uma tendência. Conhecer os efeitos principais de cada uma das drogas e personalizar e individualizar o tratamento me pareceu bastante enfatizado. E a necessidade da gente aplicar protocolos de uma forma sistemática, voltar para o básico outra vez, como já foi lembrado aqui por Vates. E não é só fazer o protocolo, né? Mas aplicar o protocolo de uma forma sistemática, isso que é difícil, né? Você escrever um protocolo e eventualmente fazer uma reunião inicial e acordar com todo mundo um determinado protocolo é muito mais fácil que fazer a aplicação de uma forma sistemática e gerenciar esse protocolo de sedação dentro da unidade de terapia intensiva para que ele seja de forma contínua aplicada para a maior parte dos doentes. Eu quero abrir para discussão, quero primeiro ouvir aí alguns dois residentes, para depois a gente ouvir os coordenadores. Alguém quer fazer alguma pergunta para a doutora Viviane? Luiz Coleto, como é que vai, Luiz? Tudo bem? Dê um comentário. Olá, teu. Tudo bem? Olá, boa noite. Não, primeiro eu gostaria de parabenizar, né? Nossa, muito claro realmente a apresentação, excelente. As revisões anteriores também. Bom, o que me chamou atenção, na verdade, nas três etapas aí das apresentações, é realmente a questão do delírio, né? A gente acompanha, infelizmente, muitas vezes, acaba sendo algo negligenciado por vários motivos. Um deles é realmente o caráter flutuante, o fato de você não conseguir detectar naquele momento, né, da avaliação o paciente em delírio. Também o fato de que muitas vezes é um delírio hipoativo, né, a revisão ali do up-to-date até recomenda uma mudança na nomenclatura desses casos, o que torna mais difícil o diagnóstico e assim por diante. E realmente o que a gente percebe, né, que há muito campo para ser explorado, é a melhora nas medidas não farmacológicas também, né, sobre melhora do delírio e assim por diante, e um pouco controle sobre, enfim, às vezes, como foi mencionado pela doutora agora nessa última palestra, o uso inadvertido de algo que não tem evidência, que seria a estratégia farmacológica preventiva, né? Isso, na verdade, não tem evidência de apoio a isso. Mas, principalmente, a gente insistir na medida não farmacológica, naquelas medidas já há muito tempo estabelecidas de contato familiar, a orientação do paciente, a orientação verbal, o conforto e assim por diante. Então, isso era o que eu mais gostaria de acrescentar e realmente parabenizar a todos que apresentaram e que foi muito claro. Muito bom, Luiz. Muito bom os teus comentários. Queria ouvir um pouquinho, então, da Viviane, ou algum comentário a respeito do delírio, dessa... Primeiro, Vi, delírio é realmente uma manifestação de uma alteração orgânica? Segundo, tem diferença em o delírio hiperativo, o delírio hipoativo... talvez eles sejam entidades diferentes, né? Devem ser chamadas de uma forma diferente, tem tratamentos diferentes, repercussões diferentes. Eu acho... Desculpa, pode continuar. Acho que é isso. Eu acho que o Luiz falou... Bom, obrigada, Luiz, pelas considerações. Eu acho que você falou coisas muito importantes. Quando a gente fala de delírio, a gente sim, né, tá falando aí de uma disfunção. A gente, delírio hiperativo é o delírio que dá trabalho para a gente dentro da UTI. É aquele cara que tá arrancando o catéter, que tá se estubando, que tá causando no nosso plantão. E esse a gente faz intervenção. Qual que é o grande problema? O grande problema é o delírio hipoativo. Ah, é o velhinho que está quietinho, que não dá trabalho para ninguém. E que a gente não faz diagnóstico.
Então, e a gente tem trabalhos, e aí tem vários trabalhos, principalmente, tem inúmeros trabalhos da literatura, o Shehab tem muita coisa publicada, a gente sabe que o tempo de delírio tem impacto tanto em disfunção cognitiva quanto em mortalidade, inclusive. Né? Tem um trabalho bastante interessante comparando dias de delírio. 0 versus 1, 1 e 2, 2 e 3. E a gente vê uma curva exponencial de mortalidade com o tempo de delírio. Então, aplicar ferramentas validadas para diagnóstico, intervir precocemente é fundamental. Uma questão que tem sido estudado mais recentemente é essa questão de hoje a gente fala, tem ou não tem delírio? E hoje já tem se questionado se todo delírio é igual. E aí tem algumas análises já sendo feitas de pegar o KNCU e dar pontuação para o KNCU, dos quatro itens do KNCU, e classificar delírio em leve, moderado ou grave. Então tem um trabalho mostrando que esse delírio com o que eles chamam de mais pontuação do KNCU, você teria aí, inclusive, impacto em declínio cognitivo maior se ele tivesse mais pontuação do KNCU, tá? Isso ainda não é habitualmente, isso tem aí um ou dois trabalhos pontuando e classificando esse delírio, mas já existe aí uma linha de tendência de que todo delírio não é igual. E quando a gente fala, principalmente, quando a gente fala de medicação, né? Todo mundo quer muito a medicação, né? Não, a gente sabe, não tem a fórmula mágica, não tem a bala de prata para se falar de delírio, mas o que a gente tem hoje é principalmente em relação a controle de sintomas, o controle da agitação. E a gente não vê os antipsicóticos causando redução de tempo de delírio e muito menos de prevenção. Tá? Então, o que a gente precisa é adotar medidas não farmacológicas, isso sim, a mobilização precoce é uma ferramenta que a gente precisa incorporar no nosso dia a dia. E aí, lembrar que a mobilização precoce, a gente, inclusive, a gente precisa pensar naqueles pacientes entubados. Então, esse paciente entubado, ele pode sentar no leito? Então, se eu fizer uma estratégia, né, de analgossedação adequada, esse paciente pode, sim, em ventilação, a gente vê até serviços com esse paciente deambulando, tá? Então, a gente já tem essas estratégias. O respeito ao ciclo sono-vigília, a questão do sono, inclusive, veio mais forte no último guideline, inclusive, ele está no título agora do guideline já de 2018, né, da Sociedade Americana, de estratégias aí para preservação do sono dentro da terapia. Não com indutores do sono, a gente tem alguns trabalhos, principalmente aí, tem alguns trabalhos com melatonina mais recentes, mas a gente não tem evidência de benefício, de evidência na literatura baseado nisso. Mas evidências de indução do sono de quê? Redução de barulho, redução da luminosidade, a questão até de uso de máscara, de plugzinhos de ouvido, enfim, para a gente respeitar o sono dos pacientes. A gente não ficar furando esse paciente a noite inteira pedindo exame, né? O exame da rotina, fazendo às 2 da manhã, depois às 4 da manhã de novo, a gente faz as 4 raio-x, às 2 o laboratório. São coisas simples aí que a gente pode impactar no nosso dia a dia. Ótimo, acho que precisa ficar claro para todo mundo que a maior parte dos doentes que estão delirando, eles têm neuroinflamação, eles têm uma alteração orgânica. Essa neuroinflamação, quanto mais tempo o doente fica em delírio, mais repercussões negativas cognitivas e de longo prazo vai causar no cérebro desse doente. E mais piques ele vai ter, mais síndrome pós-unidade de terapia intensiva. Então, uma série de prognósticos ruins. Identificar esse doente precocemente e aplicar várias estratégias, como a doutora Viviane ressaltou no ECASH,
acho que são importantes. A gente está mais acostumado com o ABCDEF, com o ICU Liberation, mas acho que vai tudo na mesma linha, né? Todos os dias, diminuir a sedação, tentar extubar, tirar os catéteres, colocar o doente sentado, colocar o doente para deambular, trazer a família para dentro da UTI, respeitar o ciclo sono-vigília. Enfim, acho que tem aí várias coisas. Quero ouvir mais alguém dos... ainda dos residentes. Laisla, faz tempo que não te ouço, Laisla. Oi, doutor. Tudo bem? Tudo bem. Nos veremos amanhã. No São Lucas. Ah, tá no São Lucas. Legal, pode falar. Manda. Consegue me ver? Consigo. Perfeito. Doutor, acho que, assim como o Luiz colocou, um dos fatores que mais me chamou a atenção foi a questão do delírio mesmo. E acho que com o perfil atual da UTI que eu estou agora, só tem idosos praticamente, é uma luta diária. A gente até chegou a revisar o CAN semana passada com a doutora Luana, porque realmente é subdiagnosticado e a gente vê isso cada dia mais na nossa prática clínica, né? Então, até a gente estava falando hoje de manhã da música, a televisão, a gente chamou os familiares para uma visita estendida para um paciente que a gente tem na UTI, então os familiares estão ficando com ele duas vezes por dia, a gente sempre tenta levar para um passeio externo para ver a luz do dia, ou quando está chovendo, se tem algum cantinho mais fechadinho também levar. Acho que isso tem contribuído bastante para a melhoria dos nossos pacientes. Legal, obrigado, Laisla. Alguém quer fazer mais algum comentário dos residentes? Alguém tinha uma pergunta para fazer? Pode falar. Álvaro, só fazer um complemento do que a Laisla falou. Acho que... Oi, Vi, claro. Ela falou coisas muito importantes, que a importância do envolvimento multi, né? Então, assim, para levar o paciente para fora da UTI, para trazer a família, quer dizer, a gente precisa, não é uma coisa do médico, eu preciso envolver a psicóloga, a enfermagem, a fisioterapia, e aí não é quantidade de pessoas para fazer isso, é cultural, é boa vontade, é trabalho de formiguinha, né? Então, muitas vezes as pessoas pensam, ah, para eu mobilizar do leito, eu preciso ter um dimensionamento de pessoas que é fora da RDC. Não é, é uma questão cultural. Então, isso que vocês estão fazendo, Laisla, é super importante, aí você vai contaminando positivamente, né, outras pessoas que vêm fazendo isso e o resultado, acho que isso é super importante. Parabéns, viu? Valeu, obrigado. Alguma pergunta para a doutora Viviane? Então, vamos lá. Eu queria ouvir um pouquinho os coordenadores. Quem é que quer fazer algum comentário? Oi, doutor. Oi, Pozzo. Tudo bem, Pozzo? Tudo bem. Posso falar? Olha aí. Claro, manda a brasa. Ah, legal. Eu queria agradecer a doutora Viviane, foi excelente a apresentação. Enquanto ela ia apresentando a aula, eu ia vendo muita coisa da UTI, muitas coisas agradáveis, outras coisas nem tanto. E sentindo que, depois que terminou a aula, o resumo que ela mostrou dos pontos-chave, eu vejo que... eu acho que o mais importante, o sentimento que eu tenho, é o envolvimento multidisciplinar. Porque, veja, as ferramentas que elas existem os protocolos de sedação, a gente sabe que existe, a gente tem na nossa cabeça isso aí. Mas, normalmente, fica isso aí na cabeça do coordenador, do intensivista ou de um ou outro mais colaborador ali, que acaba não passando isso aí para o resto da equipe multidisciplinar. Então, existe a ferramenta, o pessoal anota lá os valores, as intervenções são feitas aleatoriamente quando você não está ou quando não está esse outro colaborador que entende do assunto. E daí você entende que quando você... Por que acontece tanto problema quando você sai da UTI? Daí você, né, não está 24 horas e daí aquela informação se perde. Então, existe uma iniciativa que é a ferramenta, que é o protocolo, ele está ali. No entanto,
nem todo mundo sabe usar, nem todo mundo sabe praticar ação em cima daquela ferramenta. Então, eu acho que esse trabalho de formiguinha que a doutora comentou agora, eu acho que isso aí é fundamental, senão a gente não traz um resultado positivo. Então, acho que, no meu modo de ver, acho que essa é uma coisa mais importante aí da aula. Obrigado, doutora. Foi excelente. Acho que é uma preocupação diária, né, de você fazer as coisas acontecerem, né? Essa história de protocolo, ela tem um primeiro óbice, que é você construir o protocolo, tem o segundo, que é você disseminar o protocolo, mas a mais difícil é você fazer com que o protocolo seja aplicado de uma forma sistemática, sem deixar a peteca cair, 24 horas por dia, 7 dias por semana, de uma forma sistemática. E é preciso gerenciar o protocolo, né? Aquela história, né? Todo mundo, muitas UTIs têm protocolos, mas muito poucas UTIs gerenciam os seus protocolos, né? E às vezes, mas, né, Álvaro, as pessoas não sabem nem para que está ali o protocolo, né? Ah, é o protocolo, não se sentem, não são empoderadas, não fazem parte daquilo, né? Então, quando você for desenhar um protocolo, envolver as pessoas da ponta, envolver quem está lá no dia a dia, acho que você empodera as pessoas, e aí elas fazem parte. Então, se ela não cumpre, fala, opa, peraí, eu não estou cumprindo o que eu ajudei a construir. Então, acho que aí você dá uma responsabilidadezinha para ela que depois você pode cobrar mais, né? Me diga uma coisa, Vi, eu acho que a prescrição que a gente mais faz na unidade de terapia intensiva, acho que é volume. Mas acho que depois é analgésico e sedativo, né? É, sim. E acho que o terceiro deve ser antibiótico. Antibiótico, acho que é. São coisas que a gente não pode, são inescapáveis. A gente, obviamente, tem que gerenciar esses todos. Muito bem, estamos chegando no final. Alguém quer fazer algum outro comentário antes da doutora Mirella fechar aí? Carol? Oi, doutora, boa noite, é Fer. Quem? Oi, é Fer. Oi, Fer, tudo bem? Tudo Olá. Bem, boa noite, doutora. Oi, Vivi, tudo bem? Então, eu acho que muito naquela linha do que o Danilo e a doutora Mirella comentaram assim antes da aula, né? Acho que a gente vinha conseguindo progredir algumas coisas em relação à analgossedação, essa cultura, e mudar um pouco, e o Covid soterrou isso de uma maneira bem importante, assim. A gente chega muitas vezes de manhã, acaba vendo o pessoal sedando muito mais, bloqueador em pacientes que realmente não tem indicação alguma, né, como muleta aí da falta, às vezes, de habilidade ou de conhecimento em relação às melhores práticas, né? Então, a gente retomar isso realmente é muito importante. E a aula foi muito fantástica em relação a todas as ferramentas que, na verdade, elas só dependem da gente para serem feitas e implementadas, que estão ao nosso alcance, e elas não dependem, muitas coisas, elas não dependem de custo algum, né? E sim da gente. Então, acho que isso também é importante a gente entender, né? As escalas, protocolos, gerenciamentos, gestões, por mais que a gente possa, às vezes, né? Tem coisas que a gente não muda de estrutura física, mas tem N coisas que a gente pode melhorar, beira leito, que não envolvem esse custo, né? Essa questão financeira que muitas vezes é uma dificuldade, né? Então, obrigada, Vivi, pela aula. Imagina, Fer, obrigada. Muito bem. Alguém quer fazer um último comentário? Acho que vai muito naquela... Oi? Oi, doutor. Boa noite, tudo Oi, bom? Oi, Carol. Tudo bem? Caroline Rossi, do INC. Tudo bem. Fala, Carol. Queria agradecer a Vivi pela aula, realmente foi muito boa. Acho que o que eu gostaria de comentar é, acho que se a gente senta para conversar com pessoas que têm o mínimo de conhecimento sobre um pouco de terapia intensiva, a maioria das pessoas vão saber responder que existem escalas, quais são essas escalas, para que elas servem, que é melhor que você retire a sedação cedo. Mas o que a gente não vê na prática é as pessoas colocando isso para os pacientes. E acho que a aula da Vivi é muito importante para fazer a gente pensar, lembrar disso, relembrar o quanto é importante
e que não são ferramentas difíceis e que elas vão nos ajudar no manejo do nosso paciente. E se a gente não utilizar delas, a gente vai cair em complicações, em outras coisas que vão levar a piores desfechos dos nossos pacientes. Tudo que todo mundo comentou também achei muito importante, muito pertinente. A gente realmente vem fazendo muita sedação e está sendo um trabalho bem devagarinho para poder reduzir isso e voltar ao que a gente estava antes e aí começar a evoluir novamente. Lá no meu hospital, o que eu percebo é um grande problema em relação à analgesia. Então, eu tenho um hospital de pós-operatório de neurocirurgia e cirurgia cardíaca. Então, são pacientes com potenciais de dor importante, mas são pacientes que, se eu ficar fazendo muito opioide, vão ter complicações. E a gente vê uma escala muito rápida, né, de piranamorfina. E a gente não consegue ainda fazer uma analgesia mais especializada, mais individualizada, ou o próprio descalonamento, o switch oral, ou tirar a analgesia daquele paciente que não tem nenhum critério para ter dor. Mas está lá na prescrição, simplesmente. Era isso. Obrigada. Ótimo, Carol. Acho que você falou aí vários desafios que a gente tem aí para os próximos meses. Acho que isso vai naquela vibe que a gente tem discutido de que a gente precisa voltar outra vez a fazer o gerenciamento da nossa unidade de terapia intensiva e de todos os nossos protocolos. Começa com uma gestão estratégica, como a gente conversou, voltarmos a fazer de uma forma rotineira as nossas reuniões de indicadores mensais. Então, tem várias coisas para poder a gente retomar outra vez, como isso já foi discutido anteriormente aí. Obrigado, Carol. Mi, comentário final, Mi? O meu comentário final é, primeiro, para estimular a todos os coordenadores, os residentes, que deixar de usar sedativo é possível. Eu vou dar o exemplo aqui do Hospital de Reabilitação, que lá tem uma farmacêutica muito atuante. Em fevereiro, eu pedi que ela fizesse uma curva ABC, até porque eu queria saber custo, enfim. E a minha ideia também era que a gente usava muito antibiótico, que a gente usava muita sedação, e os pacientes lá estão basicamente em desmame de ventilação mecânica, vem de outros hospitais. E existe uma situação muito comum, é que à noite ceda para o doente dormir bem, daí começa tudo de novo no dia durante a manhã. Isso é uma prática generalizada, principalmente o plantonista, muitas vezes, frequentemente não intensivista, ceda todo mundo, dorme e no dia seguinte nós começamos tudo de novo, né? E antibiótico não era o caso, porque já eram doentes tratados de infecções, vinham de outros hospitais, mas não houve uso de sedativo no hospital de reabilitação no mês de fevereiro, nenhum sedativo. Apenas analgesia, nosso segundo item da curva ABC foi de pirona, e o primeiro, o que vai merecer uma análise de caso, um plano de ação, foi bloqueador de bomba de próton. Foi o primeiro muito lá em cima e o segundo de pirona. Então, é possível você ter doente sem ventilação, doente que está em desmame, doente que fica uma semana, nossa média de tempo lá foi de quase 10 dias, desmames prolongados, porque eram desmames difíceis já, que vinham de outros hospitais para reabilitação. Mas é possível você não usar sedativo e ter doente em ventilação mecânica, né? E assim, diante de tudo que foi dito, residentes, coordenadores, eu acho que fica bem claro que a gente tem uma oportunidade de melhoria nessa área muito grande. Acho que é um assunto que merece um plano de ação. As dificuldades são em comum aí de todas as UTIs do nosso grupo, né? E já que a gente está entrando nesse novo círculo, nesse novo ciclo virtuoso, que é de fazer gestão, de voltar a olhar para os nossos indicadores, de fazer novamente nossos planos de ação, eu acho que esse é um dos protocolos que nós poderíamos fazer um plano de ação e ter um protocolo gerenciado de sedação e analgesia, né?
porque eu acho que ele é muito importante, além de ser muito importante, são muitos problemas, né? Então tem muita prevalência e com desfechos ruins para os nossos doentes. Então, na nossa matriz ali, GUTI, que a gente discutiu já anteriormente, ele é um dos itens, além da sepse, que é outro protocolo gerenciado que nós precisamos levar mais a sério. Fica aqui o desafio para todos os integrantes do nosso grupo, para mim, para os nossos coordenadores e residentes, para que a gente possa começar a olhar melhor para a sedação e analgesia. Basicamente é isso, Vivi, muito obrigada, viu? Grande prazer ver de novo você, em breve nos encontraremos pessoalmente. Muito bem, acho que, Viviane, quero te agradecer, né, a tua presença, você viu como foi importante, né? Não só a qualidade da tua apresentação, mas como a gente procura, nesses momentos, criar mudanças significativas, né? Em que a gente também olha para dentro, vê quais são os nossos problemas, e não só a gente adquire conhecimento, mas como a gente muda atitudes de uma forma positiva para poder fazer melhor a contínua de qualidade. Quero agradecer a presença de todos. Você quer falar alguma coisinha no final, Vi? Você ligou o microfone? Eu só queria agradecer, né? É um prazer estar com vocês. Mi, só falar que eu estou num projeto também de um plano de ação para inibidor de bomba de prótons, um plano de ação correndo também. Então, acho que quando eu vi você falando, ou seja, os problemas são comuns a todos nós, né? Esse é o plano de ação que eu estou em andamento agora. E é um prazer sempre estar com vocês, viu? Estou sempre à disposição. Álvaro, Mi, muito obrigada, viu? Muito bem, obrigado a todos. Nós chegamos em alguns momentos a ter praticamente 60 pessoas aqui na sala do GoToMeeting, mais algumas fora. Então foi um prazer. Até terça-feira que vem. Até logo. Obrigado. Tchau.